Muito boa tarde, meus amores. Vem, pode entrar. O Sem Censura é de todos nós, é pra vocês. E ó, você aqui, ó, você mora aqui no meu coraçãozinho, por favor. Obrigada sempre pelo seu carinho, pelo seu tempo e pela sua audiência. E hoje a gente vai aproveitar pra matar a saudade de uma pessoa que, nossa, eu tenho certeza que faz parte da vida de todo mundo. De toda a vida de todo mundo que tá aqui assistindo esse programa. Você sempre acompanhou de pertinho, ela tava sempre perto da gente todo dia. Uma carioca. Virginiana, jornalista, linda, apresentadora, maravilhosa, bailarina, vascaína e mãe de trigêmeos, a minha, a nossa querida Fátima Bernardes. Bem-vinda, minha linda. Vamos falar de vários assuntos até às 18h, entre eles, os novos projetos da Fátima, né? E aqui também, o meu queridíssimo amigo de... Ih, não vou nem falar de quando. Léo Jaime, cantor, compositor, ator, jornalista, pai por vocação, fã dos Beatles e dos Rolling Stones e com um senso de humor delicioso. Gente, o Léo tem 40 anos de carreira. Não é maravilhoso? Isso é demais. E na bancada também a psicóloga Cíntia Aleixo, que vai falar sobre culpa materna e a síndrome do ninho vazio. Aquele sentimento de solidão, de tristeza que muitas mães sentem quando os filhos saem de casa para começar suas próprias vidas. Sei bem como é que é, é difícil. E também com a gente uma outra jornalista, Luciana Zogaib, a mais nova integrante do time da TV Brasil, que chega para uma função que as mulheres também estão conquistando espaço. Narradora de futebol, é nóis! É um sonho que ela tem desde criança e já já a Luciana conta tudo. E o nosso debatedor do dia, nosso querido gato, ator e criador de conteúdo, Hugo Bonemer. E você de casa, participa desse bate-papo pela hashtag Sem Censura ou pelo zap 219-9903-5329. Vou repetir bonitinho, toma nota aí, hein? Prefixo 219-9903-5329. Dá uma musiquinha, né? 9903, aí, Léo, 9903-5329. Não é isso? Bom, gente, agora eu quero saber tudo, tudo, tudo. Se prepare que eu vou abusar de você, dona Fátima Bernardes. Minha amada, que bom te ver. Porque dá saudade, sabe? A gente vê você todo dia. Aí, de repente, não vê, liga lá a televisão, cadê Fátima, gente? É, a gente foi fazendo um período, né? Eu era todo dia, depois eu fui pro The Voice, aí via, né? Ou no domingo, ou na quinta-feira e na terça. E aí, depois, agora, tô em processo de incubadora, né? Fazendo outras coisas. Tá gestando, tô gestando, né? Você tá gestando. Espero que não sejam trigêmeos. Fátima, você vai vir hoje de novo, meu Deus do céu, né? Mas eu acho que você quadrigêmeos, porque tanta coisa que tá de projeto é que você vai contar pra gente daqui a pouco. Agora, Fátima, você tá numa fase profissional, assim, completamente diferente agora, né? Você tá indo mais pra o digital. Isso eu achei tão interessante. Eu queria que você falasse sobre esses projetos. Olha, eu mesma vou me descobrir nesse novo momento, né? Porque eu recebi o convite para cobrir as Olimpíadas. Até aí, fiquei muito feliz. Em Paris. Em Paris. Cobri as Olimpíadas para o YouTube. Então, acho que isso vai ser muito diferente. Não é, a minha parte não é muito o momento esportivo, mas me interessa muito a história de cada um deles. E que sempre foi, quando eu fiz as coberturas esportivas pela Globo, a gente sempre ia por esse lado. As histórias de vida me interessavam muito. Claro que as conquistas esportivas são incríveis, mas você contar a história de vida de cada um, e principalmente no esporte olímpico, que ainda é um tipo de dedicação muito mais difícil do que o futebol, no sentido de você ter dificuldade de conseguir patrocinador. É. Muitos esportes individuais em que você não tem suporte, que a família, muitas vezes, com todas as dificuldades, é quem realmente sustenta ali aquele sonho daquele jovem. Então, assim, essas coisas me interessam muito. Claro. E isso eu vou poder fazer lá, né? Então, eu estou muito contente. Agora, Fátima, conta que é verdade. Depois de tantos anos, foram quantos anos de TV Globo? 37. Pois é. Com esse corpinho de 22 que ela tem, meu Deus do céu, como é que pode? Onde é que cabe? Agora, deu um friozinho na barriga de sair, de começar um novo projeto? Olha, na verdade, eu não senti tanto isso, porque em outubro do ano passado eu apresentei algumas ideias, né? Porque tem sempre, foi exatamente como eu fiz com o encontro. Eu apresentei umas ideias de coisas que eu gostaria de fazer. E como a gente está num processo de, quer dizer, uma das ideias vai gerar um piloto. Então, eu não senti ainda isso, assim, desse desligamento total, né? Mudou o formato só. Mudou a forma de trabalhar. Eu já tinha feito o The Voice nessa forma nova. Quer dizer, o meu contrato para o The Voice já era para o The Voice. Tanto que quando ele acabou,
acabou o contrato. Agora eu apresentei novas ideias e a gente está num processo de começar a trabalhar. Já que eu estou aqui, né, semana que vem a gente tem a primeira reunião, então a gente vai começar a formatar, porque uma coisa é você colocar um embrião ali, dar uma ideia, né? Eu brinco que quando eu fiz o encontro, eu botei que era uma carta de intenções, não era um projeto. E agora é outra carta de intenções. Mas você sabe, televisão é conjunto, é grupo. É equipe. Então você precisa muito de todo mundo lendo aquela carta de intenções, de um desejo meu, para que a gente possa tentar desenvolver. Se desenvolver algo que seja bacana para mim e para a TV Globo, vai ser muito legal a gente colocar no ar. Claro. Eu adorar ver nascer um outro filho. E minha filha, com certeza vai nascer. Mas por outro lado, também, nesse momento, eu não poderia nunca deixar de aceitar um projeto muito inovador. Porque uma coisa é você ir para a Olimpíada como uma repórter com toda a estrutura da TV Globo e fazer umas postagens para o seu Instagram. Outra coisa é você ir com o compromisso de, com um grupo de, sei lá, 20 influenciadores, trazer ideias, pontos de vista diferentes daquele mesmo evento esportivo. Então, isso é que está me movendo. Vou começar a estudar quem são as pais. Você agora é uma digital influencer. Ai, criadora de conteúdo digital. O pior é que eu já era e eu nem sabia. Não, mas agora é com consciência. Agora eu estou muito consciente, eu sou isso. Você é uma digital influencer. Eu sou isso. Ai, meu Deus do céu. Um hitmaker e uma digital influencer. Nossa, bancada hoje, Cíntia. Olha, eu tava ouvindo você. Estou ouvindo você falar, eu fiquei lembrando de uma história de pedido de estágio aqui, foi nesse prédio? Não, engraçado, não é nesse prédio, mas agora eu vi que a Rádio Nacional está aqui, né? Eu fui muitas vezes ao prédio da Rádio Nacional, da Praça Mauá. Sim. Para tentar um estágio, gente. É difícil à noite. Isso, ia tentar um estágio. Aí, numa das vezes que eu fui, quem eu vejo fazendo uma gravação de uma radionovela? Quem? Sérgio Chapelein. Primeira vez que eu vi o Chapelein na vida foi na Rádio Nacional. E aí eu não fiz estágio. Não... Mas ele te cumprimentou, ele falou boa noite? Não, ele estava gravando, eu fiquei vendo pelo vidro aquela coisa assim, tudo muito novo para mim ainda na faculdade. E aí eu vi lá o Sérgio e eu acabei não fazendo um estágio na Rádio Nacional. Mas agora eu vi que a Rádio Nacional veio para cá, não é o mesmo prédio. É comum, aconteceu tanta coisa aqui, que já outros convidados falaram, eu já vim nesse prédio, sei lá, tantos anos atrás, aconteceu não sei o quê. Mas era isso, eu fui à Rádio Nacional para naquela fase que você está desesperada, você quer muito fazer alguma coisa, você quer mostrar, né? Aí eu lembro que eu fui convidada num programa e eu fiz uma crítica do filme do Carlos Saura, Bodas de sangue? Não, bodas de sangue. Bodas de sangue. Mamãe há 100 anos, era mamãe fez 100 anos e tinha bodas de sangue, do Saura, exatamente. Porque eu fazia dança, mas você imagina num programa que era policialesco um pouco e eu tentar... Olha, falei de Carlos Saura. Adorei, exatamente, adoro Saura. Agora, Fátima, você sentou durante anos na bancada do Jornal Nacional, que é um sonho para muitos jornalistas. Uhum. Era um sonho teu também? Só foi depois que eu vi a Lilian Vitfibe sentada lá, né? Maravilhosa, né? Porque antes, é isso, eu antes, eu tinha muitos sonhos profissionais, né? Como repórter, mas eu fiquei chocada comigo mesma, porque eu nunca tinha pensado em fazer o Jornal Nacional. Nunca. Um dia eu tô lá olhando e falei, gente, a Lilian virou titular do Jornal Nacional. Não pode ser um homem eu e uma mulher. Também. Então, que loucura, quem sabe um dia, né? E aí, foi curioso, porque eu tinha tido os meninos, tinha tido licença maternidade, e ela logo saiu. Foi 98 isso, não foi? Ela ficou um ano e pouco, quase 2 anos. E você entrou em 98. Eu entrei em 98. Agora, Fátima... Aí eu já queria, né? Eu falei, pode. Aí já é. Porque quando a gente descobre que pode, né? Aí a gente quer. E foram quantos anos, hein, Fátima? Foram 14 anos no Jornal Nacional. Mas no jornalismo foram 25. E eu amava, sabe o que eu amava? Os cabelos. Estamos vendo ali, né, Estamos gente? Vendo os cabelos. Estamos Olha vendo que maravilha. Vários. Um Chanel. Ai, muito bonitinha demais. Muito chique sempre. Olha que coisa linda. Até que cortou curtinho. Curtinho foi uma das primeiras, né? Não, você foi a primeira apresentadora, repórter, que teve aquele cabelo tão curtinho. Léo estava perguntando alguma coisa e eu cortei sem falar com ninguém. Eu tinha o cabelo grande. Rebelde. A minha cabeleireira sempre quis que eu cortasse. Ela achava que ia me dar uma identidade, que não tinha ninguém de cabelo muito curto. Eu falava, não vou me acostumar. Fiz dança a vida inteira, aquele cabelo grande. Coque. Aí eu falei, um dia eu cheguei lá, falei, eu quero mudar muito. Ela falou, só cortando. Falei, tá bom. Ela, tum com a navalha.
Menina. Meu Deus. Eu fiquei vermelha, que nem um pimentão. Sem avisar falou, nada pra lá pra televisão, aí, nada. Aí ela fez assim pra mim, calma, vai ficar tudo bem. É porque dá um nervoso, a gente com cabeluda, não, né? Não, é uma moldura, né? É uma moldura, na frente, não. Te corta desse tamaninho, aí eu falei, meu Deus, saí de lá um meio Joãozinho. E vi, foi? E fui Sem Censura, foi um dos primeiros programas que eu fiz, na época que era com Lúcia Leme. Jura? O cabelo curtinho? Eu agora não sei se foi pré-cabelo ou pós-cabelo. É, porque tem essa fase, você antes... É, pré, antes de criança, antes cabelo, assim, depois do cabelo. Eu não tinha feito nenhum programa outro, assim, como convidada, e foi o Sem Censura, foi o primeiro programa que eu fiz. Agora, Fátima, você falou aí do balé, da dança, que eu quero que o Léo também fale aqui, porque eu tô com dois bailarinos na minha bancada hoje, gente. Eu sou só curioso. É, não, você dança muito bem, meu amor. Você ganhou, dançou lá, dança dos famosos, foi campeãozaço. Agora, Fátima, quando eu conheci a Fátima já da vida toda, mas assim, eu fui fazer um video show com Fátima, gente, ela na academia de dança, ela dançando, na barra, Léo. Eu lembro de um final de ano na Globo que aparecia os... Sapateando. Né, você apareceu dançando. Olha que sorte a minha, tinha voltado a dançar naquele ano. Porque então você fez um bonito, né? Tinha parado. E olha que coisa engraçada. O Sherman, que era o diretor dessa Maurício mensagem... Maurício Sherman, querido. Ele dirigiu um show... meio de para turistas brasileiros, e tinha uma menina que tinha feito dança comigo, que era, tinha sido chacrete. E aí ela estava nesse show e ela falou, comentou com o Sherman, sabe que eu estudei com a Fátima dança? Ela dança. Aí ele falou, ela dança? Dança. Aí ele me ligou. A gente vai fazer uma mensagem de fim de ano e a gente quer coisas que as pessoas não imaginam. Você dança? Eu falei, danço. Eu fiz dança a vida inteira, fui sindicalizada como bailarina, fiz várias coisas. Você sindicalizada. Mas depois e você foi professora também, aí não foi? Aí fui professora por 5 anos. É. E fantástico também, não teve? Corpo de baile, faz parte do corpo de baile. Não, gente, mas só cobrindo férias. Não importa. Fez parte do corpo mas, de assim, baile. As minhas aluninhas. Olha que bonitinha, gente. Minha dançarina, minha filha. Ali era a porta do Vinícius, era uma casa muito engraçada. As minhas alunas. Olha as alunas, que coisa às mais vezes, linda, no encontro, gente. Chegava uma para mim e falava, você lembra de mim? Não. Maldade, porque elas eram tamanho, pequenininhas. Das tutuquinhas. Mas eu fui sua aluna. Olha que legal. Vem cá, e é verdade que o medo que te fez largar a dança? O medo? As aulas, assim, de dar aula? Não. Não, o que me fez largar a dança é que nessa, quando eu já estava na faculdade e eu estava muito envolvida ainda com a dança. Mas eu descobri que eu ia ser professora de dança e o meu sonho era dançar. Entendi. São coisas diferentes. Eu respeito as duas coisas, mas o meu sonho não era ser professora de dança, era dançar. Então, eu falei, eu preciso, então, tomar um rumo aqui no, na minha faculdade. Escolher, né? Você claro. Faz o jazz ainda, esse ano? Faço, estou fazendo. O jazz eu faço, atualmente estou fazendo. Ai, ah, eu quero ver os dois dançando. Você imagina o Leão José que faz a verdade, uma coreô aqui. Uma coreô. Mas aí, por isso, chama aí eu me foquei na faculdade, na reta final. E aí comecei a trabalhar. Aí tinha que dar um corte, assim, muito radical. Porque a dança e o jornalismo são duas coisas muito egoístas, no sentido de elas quererem você integralmente para elas. É uma disciplina absurda. Não dá para você ter as duas coisas, né? Não. Então, eu saí, parei de dançar. E parei de dançar e só voltei em 91 para fazer... Aí fui chamada para essa campanha da Globo. Aí falei, faço um 92 diferente, foi ótimo. E parei em 93 e só voltei em 2013, 20 anos depois. Esse retorno foi... traumático. Agora, como é que é traumático? Eu tive esse retorno também. Por que você... Qual é o problema seu com Bob Esponja, menina? Não faz isso. Qual é o problema? Eu não tenho, eu adoro. Você não via TV Globinho. Eu adoro Bob Esponja, gente. Adoro, eu era aquela criança que via muito desenho. Mas todo mundo te enche o saco com essa pergunta, né? É porque, eu brinco, porque quando o encontro entrou no lugar do desenho, né? E realmente, eu olhava e via um horário... claro que eu como... apresentadora querendo um espaço de programa, eu falei, eu acho que esse horário aqui vai dar liga, eu perto da Ana Maria, eu achava que claro. Daria a liga, mas eu não teria esse poder, né? Não, teve um outro agravante, teve alguma coisa de legislação que não permitia mais propaganda para criança no horário. No horário, é, com certeza. Então a Globo teria colocar algum programa ali. Porque de algum jeito. Porque ela ia manter um programa sem poder anunciar. As pessoas às vezes acham que você pensou, não gosto da TV Globinho, quero propor outra coisa melhor. Não, já não ia ter mais desenho, gente. Tá proibido. Não, porque assim, claro que eu fiquei feliz, porque eu pensei o encontro fazendo um mix ali com a Ana Maria. Claro. Que era um programa que tinha a parte mais culinária. Que a coisa matutina toda também, feminina, mais legal, né? Exatamente. E o encontro ainda ficava, né, ali.
Então, mas aí eu brinco. E aí, quando eu já entro na brincadeira, eu falo, gente, eu aposentei o Bob Esponja. Aposentei. Ele tá super feliz. Ele tá bem feliz. Tendo vida. Tá curtindo a vida lá com o Molusco. Agora, fica. Todo mundo deve te pedir dicas assim de como é que é ter trigêmeos e programa diário. Até eu quero também dicas suas, como é que é programa diário, porque sabe, não tô muito acostumada. Entendeu? Mas não te perguntam muito sobre isso, como é que é todo sobre dia filho. Ter trigêmeos e fazer programa diário. Era uma loucura, porque era a época do Jornal Nacional, que ainda era eles bem pequenininhos, né? Essa época aí. Olha, nossa. Eu sou gente, eu me lembro disso. Olha, meu coisa mais linda. Escola. Aí é aniversário de 2 anos. Olha, que coisa fofa. Vocês são muito lindos demais. Benza a Deus, amém, Senhor. Uma vez perguntei para o Erlanger, né? Vem cá, trigêmeos. Ele falou assim, só vou dizer uma coisa. 60 unhas por semana. É 60 isso. Unhas por semana. Aí corta uma para você ver. É, devagarinho de um bebê. Aí vai cortar 60, né? O que eu acho muito fofo é que esse trabalho novo agora na França... Olha aí, já ganhou desculpas. Olha essa foto, tá demais, gente. Desculpa, Hugo, fala. Não, imagina. É porque é uma possibilidade de você estar perto deles, né? Gente, porque tem dois morando em Paris, tem dois morando, né? E uma vai estar de férias, vai estar lá, vai me encontrar um período. Hoje a gente vai conseguir passar alguns dias os três juntos comigo. Tá o Vinícius e a Laura morando lá? Morando lá. Estou com a formatura do Vini. Ai, o Vini é muito lindo. Olha o tamanho dele, gente. 90. Era alto, né? Ele se formou em quê, Fátima? Ele fez engenharia da computação. Engenheiro. Tá lá. É. Olha, Laura. Ah, e a Beatriz tá aqui no Brasil, graças a Deus. Aí foi a formatura. Foi março do ano passado. Eu tava lá, casualmente, na semana da formatura. Laura e Vinícius ali, né? Ali, Ali Beatriz Bia, Vinícius Bia, e Laura Bia, no, tá no telefone. É. E a Laura tá no telefone. Tá no agora telefone, E essa criança que é mãe de todos ali, meu Deus do céu, como pode? É irmã. Obrigada. Mas quem é tem amigo coisa. Tem tudo, minha gente, não, nessa mas vida. Mas é mesmo. Eu gosto assim, várias vezes achando coisa, porque eu sou muito assim, eu gosto de fazer carinho, eu saio de mão dada com filho. Eu tive filho muito cedo, tive filho com 20 anos. Você sim, mas eu não. Pois é. Ah, mas assim, o Tomás, quando tava com seus 18, eu tava uma gata de 30 e poucos, entendeu? Coisa que não é mais. E a gente andava de mão dada, a gente ia pra Bali, que ele surfava. Uma vez perguntaram assim, onde é que você arrumou esse gato? Não sei o que, eu diria, é filho. Mas parecia, entendeu? Você parece irmã dos teus filhos. Ah. É muito legal isso. Mas eu gosto de ser mãe deles mesmo, muito bom. É isso aí, garota. É isso também eu falo, eu gosto de ser mãe. Eu não sou nem muito, eu sou amiga, mas eu sou acima de tudo mãe, né? Me respeita. Agora, Fátima, você adora um carnaval, né? Muito. E trabalhou pra caramba. Muito tempo trabalhando. Sabe que quando eu entrei na Globo num carnaval, em fevereiro, em 87, como prestadora ainda de serviço, né? Cobrindo férias. E aí eu fiquei do lado de fora do sambódromo, fazendo aquela movimentação lá fora. Sei. Eu falei, um dia eu vou estar lá dentro, trabalhando, lá dentro. E no outro ano eu já estava como repórter, agora, ao lado da Glória Maria, fazendo a concentração das escolas de samba lá na entrada. Agora você fala assim, parece que meio premonitório as coisas que você fala assim, né? Porque assim, eu vou estar lá, eu vou fazer o que ela fez. Ela não é? Porque agora eu estou... Essa pergunta eu não tinha nem estudado de fazer, porque, mas... É, porque assim, eu não era nem que eu queria brincar de novo o carnaval como eu brincava na adolescência. Eu queria trabalhar, eu queria estar fazendo assim, ó, ali. Aí depois também, né, você vai, faz anos, cansa também, né, gente? Aí você... Eu gosto de mudança, também eu preciso dizer isso, né? Eu gosto de porque tem a ver com mudança, exatamente, novas. Lógico. Não, é mudar, de mudança coisas, e tem a ver também com a... E não, mas sair numa escola, você não tem vontade? Você já saiu várias vezes. Já saí quatro vezes. Mesmo que demore um pouquinho, né? Quanto tempo ficou o projeto do encontro? Ah, para eu conseguir? Olha, a primeira vez que eu falei sobre fazer um programa fora do Jornal Nacional foi em 2006. Meu Deus assim, do céu. Não era entretenimento, não. Eu comecei a dar umas ideias, que eu queria fazer uma coisa diferente. E aí, na Copa, a gente... Eu brinco... Musa da Copa. A gente ia tentar fazer um programa. Vamos falar que é Musa da Copa. Lembra disso? Marleto Doutor, tu lembra, Luciana? Pé quente, respeito. É. Isso em 2002, mas teve ainda de 94. 94, eu acho que a gente tem até um VT, não tem, gente? Dá pra passar esse VT Meu Deus do céu. Fátima na Copa? Agora vem eu vamos gente, lá, olha lá, olha lá. O cabelo e a maquiagem eu que fiz, tá, gente? Tem um desconto. Olha lá. Dentro do ônibus, o realmente é o ponto final. Daqui agora, só para o Brasil, para muito mais festa. Nós desejamos a todos vocês aí no Brasil um ótimo jogo, um bom fim de noite e voltamos aos estúdios do Fantástico com Zeca Camargo. Ai, que barato! Véspera da final de 2002. Meio Carmen Sandiego, né? Onde está a Fátima Bernardes? Tipo, Miriam sempre perguntava. Não, foi Copa, foi a Olimpíada de Barcelona. Foi a sua primeira Barcelona vez. Barcelona foi 92, foi minha primeira. 92. E teve já Atlanta, que foi a segunda, né? 96, E em 92 eu dei muita sorte, porque
eu estava pela primeira vez fazendo um evento esportivo, não era uma repórter que cobria esporte no dia a dia, e aí me mandaram fazer a natação. Chego lá, o nosso nadador, Gustavo Borges, foi medalha de prata. Sabe o que eu tô falando? Falei, gente... Tem o carisma, tem estrela. Aí fui fazer o judô, cobre o Aurélio Miguel no judô. Aí falei, gente, não, o Aurélio Miguel foi desclassificado, mas tem um outro rapaz aqui, tá indo muito bem. Ouro, Rogério Sampaio. Rogério Sampaio. Aí fui fazer o vôlei. Aí vôlei, final do vôlei masculino. Brasil campeão contra a Holanda, nossa, primeira medalha do Brasil por equipes. Você acha que essa fama Olimpíada de pé quente te ajudou? Só tinha três medalhas o Brasil ganhou naquela Olimpíada. Três. As e eu estava nas três. Eu agradeci a Deus, falei, gente, eu sempre gostei tanto de esporte. Poder presenciar isso aqui. Ai, que bom que você está aqui hoje, esse programa vai durar anos comigo. Eu já estou lá na frente. Ainda bem que eu vim hoje, né? Eu já estou aqui para comemorar os 10 anos. Exatamente. E quanto os projetos bombarem de novo agora, os três, que são três que você botou lá, que estão gestando, você vem contar aqui. Não, calma. Você botou três lá. Vamos cuidar da Olimpíada. Eu estou muito focada primeiro, uma coisa de cada agora, vez. Por que Paris é Brasa? Porque é Brasil? Brasa de Brasil? É Brasa de Brasil. É um projeto muito inovador, porque pela primeira vez esse projeto tem como foco, claro, cobrir as Olimpíadas, mas sob o olhar do creator. Uhum. Do digital influencer. Sobre esse olhar, né? Então, porque o meu público não é o mesmo público, por exemplo, da Valen Bandeira, que não é o mesmo público do Podpah, que não é o mesmo público do Tino Marcos, que é bem focado no esporte, né? Do Cleiton Conservani. Então, é uma galera muito da atleta de peso, que vai estar com a gente. Então, assim, é diferente. Fátima, o que a gente pode esperar de diferente do teu conteúdo deles? Uhum. O meu, eu acho que vai estar muito focado em algo assim, de contar histórias, né? Claro que pro meu Instagram, o que eu for vendo, eu vou querer fazer. Você vai botando, claro. Mas para o canal do YouTube, para eles, eu espero focar muito em histórias de vida. No penúltimo episódio, Santos Dumont volta ao Brasil e é homenageado. Viva Santos Dumont! Vou fazer uma outra história de alguém que não ganhou, mas se eu conseguir mostrar o que significa chegar a uma Olimpíada para um atleta, se o público conseguir perceber isso, o quanto é grandioso estar lá, independentemente da medalha, né? Eu acho que eu vou ficar bem feliz. Agora a pergunta, est-ce que vous parlez le français? Un peu seulement. Petit peu seulement? Ah, je comprends un peu. Tu comprends plus? Je parle rien. Moi, je parle rien. Mas você está fazendo um cursinho, que eu já sou. Não, eu estudei francês, aí você fica sem praticar, você tem poucas oportunidades, você perde. Ano passado eu voltei com um professor particular que até os meninos tinham me recomendado. Eles estudaram em escola que aprendiam francês, então eu comecei a voltar a ter. Eu tenho lido coisas em francês, eu queria muito voltar a fazer aulas com o meu professor, mas eu não estou conseguindo tempo. Tempo? Sei como é que é isso. Porque eu tenho que começar a estudar tanta coisa para a Olimpíada, né? Porque eu sempre fui assim, de ter o caderninho, né? Você é disciplinada, coisa de bailarino. É coisa de bailarino disciplinada. Eu gosto de um caderninho. Gente, temos interatividades. Temos interatividades, olha lá. João Felipe Toledo. Tem faixa Bela Real e Léo Jaime na roda de conversa do melhor programa das tardes. Delícia. Aliás, pergunta para essa referência na comunicação, por favor, Cissa Guimarães. Algo faria ela voltar ao Hard News hoje em dia? Fátima. Sem censura. Não. Sem censura. Eu acho que não. Eu acho que o meu caminho se desvinculou do noticiário. Ele teve um papel muito importante. João Felipe, né? Não tem como eu me desvincular, porque eu não deixo de ser jornalista, porque eu não estou atuando. Então, o meu olhar é um olhar assim. Uhum. Mas o noticiário do dia a dia, eu acho que eu não agrego mais e não agrega mais para a minha vida. Eu queria fazer outras coisas, descobrir outras coisas, outros prazeres. Eu estou lendo um livro muito interessante que é... Não tem em português. Da Força para a Força seria a tradução mais literal. From Strength to Strength. Que é o seguinte, a sabedoria de você saber mudar. Porque numa fase da vida, você está com uma inteligência muito fluida, que ela faz com que as coisas aconteçam muito naturalmente. E depois você precisa aproveitar tudo que você acumulou para um outro tipo de inteligência, que é uma inteligência mais cristalizada. Então, por exemplo, uma brincadeira que ele faz no livro, a inteligência fluida é você saber que tomate é um fruto. E a cristalizada é não usar na salada de fruta, por favor. você aprender. Então, eu estou lendo porque é exatamente isso. É um momento que eu estou descobrindo, vamos supor, o YouTube. Vou descobrir uma Fátima diferente. E é importante você saber se desvincular daquele tipo de trabalho para você conseguir fazer outro de uma maneira
tão curiosa, tão interessante, em vez de ficar no mesmo lugar, na mesma coisa. Claro. Mas eu sempre fui essa pessoa. Sempre. Mas é que no jornalismo, por 25 anos, eles me mudaram várias vezes, então eu ficava feliz, eu nem notava. É. Porque eu estava, sei lá, fazendo 3 anos do Fantástico, vai pro Hoje. Eu vou no Mas é um ano legal, Hoje, vai pro Jornal, né, da Globo. Você nunca teve vontade de ser atriz, não? Eu acho que eu não tenho talento. Ah, eu acho que o trabalho de atriz... pra tudo, meu amor. Não, o trabalho de atriz é muito... Eu acho assim, tão sério. Mas você fez alguma novela? Ah, eu fiz umas 10. Mas você fez uma... Não, mas como eu mesma, né? É, sim. Ah, mas você fez um filme com o Léo Jaime, João Pecos, Miquinhos Amistados. Um clipe. É, clipe fantástico. Dançando. Dança, foi a sua estreia, não foi? Não, João Pecos. Na televisão, primeira vez que você apareceu na TV, não. Foi do... Pro Dia Nascer Feliz. Ah, do Cazuza, que é Hoje é Dia dele. A primeira vez. Barão, hoje é Dia de Cazuza. Hoje é aniversário de Caju. Caju, meu amor. Vamos falar dele aqui, 66 anos. A gente chamava ele, os amigos chamavam de Caju, lembra? Caju. Caju, nosso Cazuza. Eu estava olhando a Cintia aqui, ela já participou do encontro várias vezes, né? Já, eu era consultora, assim, parceira da Fátima. Tô aqui assim, ai, que saudade. Lindinha. É muito bom, assim, e ouvindo essas histórias de Fátima de sempre querer um novo e tentar conseguir alguma coisa, eu me coloco também um pouco nisso, assim, né? Porque eu lembro que quando eu virei mãe, eu comecei a trabalhar com psicologia na internet. Eu falei assim, eu preciso fazer alguma coisa diferente, né? É. E aí fui para a internet. E aí eu queria também, assim, expandir um pouco. E aí eu estava no shopping um dia, André Curvelo vem e me faz uma entrevista e aí me leva no programa para participar de um quadro, num encontro. Eu falei, cara, um dia eu vou sentar nesse sofá. Também profetizou, né? Já profetizou também. E aí um ano depois, mais ou menos, uma produtora me encontrou, não sei se foi a Duda ou se foi a Nina, me encontrou e aí eu comecei a frequentar o programa, né, como parceira, dialogando... É, falando sobre psicologia, no sofá da Fátima. Que barato vocês duas. Agora, Cíntia, que é especializada em maternidade, uma especialista em maternidade. Fátima, para você também foi transformador, né? Você ter filho assim... Nossa, gente. E logo virem três. Foi muito lindo. Só não foi mais loucura porque eu nunca conheci uma outra realidade. Eu fico imaginando a pessoa que tem um filho e depois engravida de múltiplos. Deve ser enlouquecedor, porque... Uhum. Né? Para mim, a minha realidade sempre foi aquela. Então, três ao mesmo tempo, exatamente, eu não conheci. Claro. E não teve um treino antes, né? Não teve. Começou assim. Um treino, exatamente, é verdade. Pois é, porque às vezes o treino faz com que você fique muito traumatizado. Muitas pessoas dizem, eu não vou ter outro filho porque dá trabalho demais, né? Eu não tive isso. Talvez se eu tivesse tido um e descobrisse lá no ultrassom que eram três, eu ia dizer, como assim? Eu não saio nem daqui dessa cadeira, doutor. É uma frase maravilhosa. Eu acho que explica um pouco isso e fala um pouco disso, né? Que é o não saber é maravilhoso. É. Em alguns momentos, é. Então, nesse caso, você não sabendo como é ser mãe de um filho, tendo três filhos, foi maravilhoso, porque é exatamente o que já me falou, né? Mas é que eu acho muito doido. É o não saber, mas ao mesmo tempo é o esquecimento. Porque, assim, a gente tem o primeiro filho, eu tive com 20 anos, depois, 5 anos depois, veio o segundo. Quando eu tive, eu muito menina, sem saber de nada, eu digo, meu Deus do céu, e tento trabalhar para botar, sustentar, porque eu não tinha dinheiro, né? Eu falei, acabou, vai ser um, daqui a pouco você vê, você tá grávida de novo. E aí, já em parto normal, foram os três partos normais, eu assim, ah! E vem mais um, tudo bem, vem mais um também, são dois. Aí eu também mudo o marido, né, gente? Aí mudo o marido, aí o outro quer também mais um, aí você fala, vamos para o terceiro. E você esquece aquela coisa, que enquanto você vê, você tá tudo ali. Eu acho que também tem isso, né? Sempre tem uma história muito bonitinha que me contaram, que até um dos meus maridos é ótimo. Aquela que fala assim, mas gente, foram três. A mulher falou assim, não, quero ter filho sim, porque filho vem sempre com um pãozinho debaixo do braço. Sim. É muito fofa essa história, né? Eu acho muito bonitinho. Agora, ouvindo a Fátima falar assim, como a gente sabe que ela não tem medo de desafios, você não tem mesmo. Mas você tem alguns medos sim, que eu sei. Tem. Andar de avião, por exemplo. Menina. É fóbico mesmo, Fá? É um sofrimento que veio junto com a maternidade. Eu antes não tinha. Ressignificou para você? Porque para mim isso aconteceu. Atravessar a rua passou a ser outra coisa. Qualquer coisa. No dia que meu filho nasceu, eu comecei a olhar 5 vezes antes de atravessar. Claro. E para mim, a paternidade ressignificou muitas coisas. Eu acho que o que aconteceu comigo é que eu não me permiti ter medo de atravessar a rua. Entendeu? Eu fiquei sem medo de nada. E aí, tinha uma hora que eu tinha que desaguar. Botar em algum lugar, e claro. E aí foi no avião, que era uma coisa que pelo menos eu não fazia todo dia, né? Então, não me paralisava o dia a dia.
Porque até o meu terapeuta dizia, mas você não anda de carro? É. Ando, é mais perigoso. É muito mais perigoso. Doutor, não posso pensar nisso, porque eu levo para natação, para não sei o quê, não dá para ser ali, tem que ser outro lugar mais difícil. Tem o controle, né? O avião, você não está exatamente. No controle. E como faz? Ela quer agora, controlar. Exatamente, é nossa, um dia ela quis controlar. Tinha ela medo. Voltando do Recife, você não quis controlar o voo? Ah, não, eu já queria... Ah, não, gente. Sai daí, deixa eu ver. Ela chovendo, queria pousar no Santos Dumont. Eu falei, não vai pousar. Que agora ela vai falar com ele. Eu falei, não é melhor ele logo pra BH ou pra São Paulo? Tá pra ele logo pra BH ou pra São Paulo? Foi parar em BH. Tá vendo? Fazer um encontro de manhã, não tava lá em BH. Esses dias me colocaram pra viajar virado ao contrário. Eu tive que sentar na poltrona dos comissários de bordo porque tava lotado o voo. Eu já viajei esse também. Eu viajei de costas, né? Então, olhando para todo mundo. É engraçado que é uma sensação muito diferente. Eu me lembro que quando você estava fazendo pela primeira vez um tratamento para perder esse medo de avião, você comentou alguma coisa comigo sobre a posição. Eu vou sempre na frente. Não tem lógica nenhuma, tá, gente? É eu vou ter mais. Por quê? É porque eu preciso não ver o avião todo. Quando eu vejo aquele tamanho de gente... Só tem aquela entrada, né? Só tem aquela passarela cheia de gente. Não, e olhar para aquele povo todo, eu falo, isso aqui tá muito pesado. É muita gente, né? Eu olho e falo, e tem muita criança. Que bom, hoje tá mais leve. E o que você usava a realidade virtual? Ah, eu fiz um tratamento em São Paulo com realidade virtual. Você bota os óculos... E você faz todo monitorada, aí você faz assim, você começa a ver, o bonequinho tá chegando no aeroporto, minha pulsação já... Bonitinho, meu Deus. É horrível. Aí não tem jeito, assim, eu continuo buscando, eu faço, tento meditação. Meditação é maravilhoso. 0 a 10 hoje, tá como? 7. Te ajuda. 7 com remédio, né, gente? Claro, te claro. Te ajuda, a psicóloga também toma um remédio e voa, ajuda. Então, ajuda, tá. Claro. É, a gente enfrenta medo. É, porque é isso. Porque tem, ou eu fiquei 2 anos e 4 meses sem entrar num avião. Aí que eu me dei conta, porque eu não achava que era fobia. Eu dava mil desculpas. Até que eu falei, gente, não tá normal isso, não. Agora, eu tinha medo de mar também, praia, porque nós fizemos um programa. Sim, eu ia dizer isso agora, porque eu vi outro dia no Instagram dela, ela fazendo um raft, já tem um tempo atrás, toda da freque danada. Não, mas agora, né? Mas eu tinha, Você tinha medo de natação, eu aprendi a nadar em 2018, ali. Ah, o Cielo foi fazer uma aula comigo. Que legal. E o professor Reinaldo. Que barato. Então, eu estava nesse programa. Episódio, foi o fim de ano, foi o programa do fim de ano. Foi. Era um quadro que era, nunca fiz. E eu me propunha a fazer algo que eu nunca tivesse feito. E assim, eu comecei, gente, na piscina de hidroginástica, dando pé com o professor dentro d'água, pra vocês terem Você uma ideia. Você não sabia nadar nada antes? Nada, nada. Quando era pequenininha, nunca tive oportunidade. Não tinha piscina perto de casa, eu não era sócia de clube, não morava perto da praia. Da praia, entendi. Não tinha amigos que tinham piscina. É, a minha família era muito simples, então isso não estava na minha realidade. Né? E aí, agora eu estou aí, ó, voltei a fazer aula esse ano. Olha que danada! E fazendo rafting, gente. Não, era um caiaquezinho com um caiaque, com tudo, mas tudo bem, mas já tá. É. Mas tem as corredeiras, já fiz rafting. Faz stand-up e paddle também. Não, exatamente. Mas é uma vez e outra. Não, gente, que eu tô tentando nadar. Já tá bom, não me conta mais coisa. Já não me conta, não. Não, e tem a parada de um auxílio luxuoso de tudo, namorado também, que é dar uma segurança na gente, dá né? Dá um animal. Dá, e assim, ele é muito de mar, ele gosta muito. Então, e os meninos. Meninos também me pediam, porque eu era aquela que se eu fosse num barco, eu agarrava na escada e eles ficavam, mãe, é mais perigoso aí. Porque o barco fazia assim e eu agarrava na escada. Eles gritavam em cruzeiro, mãe, sai daí, mãe. E eu lá. Aí agora não, entendeu? E eu, nesse dia, agarrada na escada, de colete, tá, gente? Só pra vocês terem uma ideia. E sem colete, eu nem descia, né? Não, de colete. Você acha que a gente fica de frente da câmera, ao vivo, falando assim como você fala e eu falava de improviso? E pode ser normal? Não, não tá, pode ser normal. Tem que esconder mas coisa. Mas você não teve novidade de ser normal, não é? Eu já consciência na Copa você escondeu bastante. Cissa, essa história aí dela viajar, né? Porque durante a Copa viajava muito. Eu me lembro que isso era um problemão. Foi, porque em 2002, eu estava no meu primeiro tratamento para voltar a voar. Aí o Xerede me chama e fala, vou precisar de você nessa Copa, porque eu já não estava viajando. Aí eu falei, no Japão, né? Aham. Coreia e Japão. Ué, mas foi graças... No Japão, a gente fez todos os voos, todos os trajetos internos de trem. Mas na Coreia, não. Foram os piores voos da minha vida. A Coreia é pequena, a Coreia do Sul. Você decola e pousa em 35 minutos e você tem o vento naquela época do ano vindo da China, das monções.
resultado, o avião sobe Ai, assim. Ai, não, não gosto. Eu não tenho nem medo, mas não gosto. Isso aí não é, ninguém merece. Tinha uma, o pessoal gritava dentro do avião e um deles disse assim, Credo. Eu não vou ser nem nota pé, porque tava Galvão, Dino Marcos. Nem nota pé, gente, aquela notila de baixo. O Torres Gonzaga tinha uma história assim, que ele entrava no avião pensando em acidente. Falei assim, o Galvão Bueno aqui. Pô, então se sair amanhã, vai sair. O Galvão Bueno, nota de rodapé. Gente, olha a cabeça. Aí ele passa e vê o Sérgio falando, perdi minha nota de rodapé. Ai, gente. Fátima, antes de ir pro break, eu queria, você falou de Túlio, tem uma coisa muito bonitinha também na sua história, que assim, quem te deu muita força foi uma das suas filhas no início, não foi? Os três, mas a Laura me falou assim, quando eu contei pra eles, né? Porque você se autopunia também, você se autopreconceituava, assim, né? Eu vinha conversando com eles só por mensagem e telefone. Era, ia ser a primeira vez que a gente ia se encontrar aqui no Rio, que acabou vazando, todo mundo viu. E eu queria, e antes disso acontecer, eu queria falar com eles. Falei, olha, eu venho conversando e tal, mas tem uma questão, porque ele é muito mais novo, ele tem... Aí eu falei, ele tem 25 anos menos que eu. Aí a Laura olhou e falou assim, mãe, você está sendo muito preconceituosa, se fosse Maravilha. O contrário. Maravilha! Aí eu falei, paguei uma faculdade de psicologia à toa. Ai, gente, que orgulho da filha, né? É. E os outros dois na mesma bagunça. Mãe, que besteira, entendeu? Mas é que ela foi cirúrgica na fala cirúrgica e eles todos... Mas eu não tive nenhuma questão com eles. Nenhuma questão. Mas com essa mentalidade, com essa educação que você deu também, você que estava se auto... Eu fiquei muito grilada. Você quer... A gente se chibata, minha santa. É, porque, assim, quando a gente começou a conversar, eu sabia que ele, obviamente, que ele era mais jovem que eu, mas não tinha ideia que era tanto. Mas graças a Deus, maravilhoso. Eu acho que o casal mais lindo, gente. Vamos voltar a falar muito, hein, Fatinha? Muito! A Fátima continua com a gente até o final, porque tem muita conversa. Essa ainda pela frente, gente. Mas agora é hora do intervalo, rapidinho, manda sua mensagem já já. Um beijo, a gente volta já já pra você. Mua! No penúltimo episódio, Santos Dumont volta ao Brasil e é homenageado. Viva Santos Dumont! Já em Paris, ele cria seu melhor modelo de avião, o Demoiselle. Sábado, 9 da noite. Com a ponta dos dedos, é possível cuidar da saúde, acessar lugares e fazer sua voz ser ouvida. Por isso, fique de olho na biometria. Com ela, o processo eleitoral ganha ainda mais segurança. Identificação biométrica. A nossa democracia tem as suas digitais. Para saber mais, acesse o site do TRE do seu estado ou procure um cartório eleitoral. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. As manhãs da TV Brasil começam com educação. Documentários, cultura, turismo, música, culinária e os biomas brasileiros. Conteúdos da Rede Nacional de Comunicação Pública com a cara do país. Você tem um encontro com o Brasil, aqui na tela da gente. Hora de colocar o pé na estrada e conhecer lindas paisagens. Vamos falar de comida? Sabores incomparáveis. Pena que vídeo não tem como ainda transmitir o cheiro para vocês. Toda a diversidade regional do maior estado do Nordeste brasileiro. E quando você traz a câmera, você está trazendo o povo de casa também, junto com a gente. Uma parceria com a TVE, viajando pela Bahia, toda sexta, 1:30 da tarde. Fátima, essa vinheta dá uma dancinha, Léo. Eu adoro. A gente está de volta com o seu Sem Censura, que hoje tem Fátima Bernardes, Léo Jaime, a narradora esportiva Luciana Zogaib e a psicóloga Cintia Aleixo. E você também pode e deve participar mandando seus comentários, mandando suas perguntas, mandando seus elogios para a nossa hashtag Sem Censura ou pelo nosso zap 219-9903-5329. Vou repetir, hein? Prefixo 219-9903-5329. Agora eu quero falar de preocupação,
quero falar de culpa, ai meu Deus do céu, de medo e insegurança, essa fórmula explosiva que faz parte do pacote onde estão alguns dos sentimentos que nós mães carregamos quando nasce. Olha só, tem uma equação que eu acho certa, que eu ia dizer agora. Quando nasce uma mãe, nasce uma culpa. É verdade ou é mentira? Nossa psicóloga Cintia Charejo. Que coisa isso, né? Tem essa parada, eu sinto até hoje, meus filhos estão com já sua avó, enfim, mas a gente pariu, tem uma coisa de... Por quê? Me explica. É, a culpa chega, a culpa vem. Mas por causa de quê? Pois é, eu acho que a mãe, aquela história da mãe suficientemente boa, da mãe que tem que ser boa, tem que ser perfeita. E também voltando um pouco aí na história também, a nível de colonização, gênero feminino, a mulher ter que dar conta, né, da casa, do marido ali, do outro gênero. Então, assim, na verdade, eu acho que a culpa ela vem de fora, porque a gente precisa dar satisfação para o outro de que a criança está viva e feliz. Imagina, quantos outros existem na vida, né? É a escola, é a família, é a sogra, é o pai, é o médico, pediatra, para saber se a criança cresceu, se a curvatura, né, o peso está ok. É. Essa culpa pode ser, assim, excessiva demais, porque eu já senti isso na vida, momentos que eu digo, meu Deus do céu, eu trabalhava que nem uma doida, eu fazia novela no Rio de Janeiro e teatro em São Paulo, você pode imaginar? Assim, naquela época a gente fazia teatro de terça... Terça, domingo. Domingo, né? Entendeu? Então eu tinha que pegar voo, sair correndo. Não tinha nem Projac ainda, no Marços ali, no Jardim Botânico. E eu quase não via as crianças pequenas, assim. Eu sempre deixei tudo organizadinho dentro de casa, mas, assim, estar com eles... Teve uma época da vida que, assim, essa culpa, eu comecei a enlouquecer mesmo. É mesmo? Eu chorava, eu fazia o voo todo chorando. Não tinha celular para eu saber dos meus meninos, entendeu? Eu falo isso até... Olha só que doideira. Que eu ainda me lembro da sensação. Mas uma hora eu falei, gente, isso está ficando patológico, porque eu estou trabalhando, eu tinha que botar a comida dentro de casa. Mas a cabeça ocupada. A cabeça, e era meu trabalho, então... Mas, voltando aqui à nossa realidade, me incluir totalmente, que momento que essa culpa fica, assim, extrapolada, quando a gente percebe? Como eu vou pegar o seu exemplo mesmo, porque, assim, você me fala de uma oportunidade, possibilidade, necessidade, talvez, de trabalho, né? E da necessidade também sua, enquanto mulher, de querer prover, de querer sair de casa, de querer escolher a profissão, né? Tem muitas mulheres que chegam no consultório que se sentem culpadas porque preferem trabalhar fora do que estar com a criança. É para quem pode escolher também, né? Sim, sempre, sim, claro. Nem lógico, sempre lógico. A gente pode escolher. Mas, assim, existem algumas mulheres que se sentem culpadas por isso, né? Uhum. E sobre o choro que vem, a saudade que vem, a gente precisa naturalizar. A gente vai sofrer, sim. E a gente pode escolher, sim. A gente pode ficar nessa ambiguidade, sim, também. Então, é muito se permitir, é muito... Aí a gente precisa ter autocompaixão também com o que a gente sente, sabe? Sim. E normalizar todos os sentimentos, desde o choro até o amor excessivo, grude. Eu estava conversando com alguém hoje no camarim sobre isso, sobre o grude excessivo também. Então, assim, vai tendo autocompaixão com o que sente. Tem a necessidade de ensinar o filho a não precisar de você. Exatamente, doutor, vai depender. Né? Você teve essa culpa, Fátima, algum momento? Eu tive, mas eu ia perguntar para ela se pela experiência sua no consultório, se essa mãe, quando ela tem um parceiro ou uma parceira, né? São duas mães ou um parceiro, que participa, diminui a culpa ou independe? Porque eu tinha um parceiro que participava e eu tinha a culpa do mesmo jeito. É, independe porque é uma relação ali totalmente fechada, né? Entre mãe e filho. Tem uma simbiose diferente, né? Você acaba delegando para um terceiro, né? Um familiar, ou até uma escola, creche. Claro. Mas, assim, eu vou trazer o parceiro aqui porque ele é como se fosse 50% ali, lógico, de autoridade. É, de fato, né? E pela criança. Mas a gente está falando de um sentimento nosso, interno. Né? A gente não consegue. Melhora, né? Melhora porque você tem uma segurança de não. Né? Sabe o que melhora? Isso. Sabe o que. Desculpa. Pode falar. Sabe o que melhora? Eu acho que é a conscientização de que você fez o melhor entregando ao pai ou dividindo com o pai. E aí, então, a sensação melhora, preenche um pouquinho. Né? Pode ser que seja isso. Eu tenho três amigas que têm exatamente o exemplo oposto que a Fátima falou, de pais que não são presentes, rola uma alienação parental. E nos três casos, os filhos decidiram abandonar os estudos em épocas diferentes. Ai, meu Deus do céu! Um abandonou no ensino médio, chegou para a mãe e falou, não vou estudar mais, porque é uma questão que está acontecendo, de uma geração Z que não vê propósito, muitas vezes, no porquê seguir aquela carreira, sendo que todo mundo troca de emprego o tempo todo, quase ninguém faz o que estudou na faculdade. Então, ele virou e falou, não, eu vou estudar aqui um negócio de internet, um negócio aqui, e foi, e ela respeitou
mas com muito medo dessa comparação. Será que eu sou uma mãe ruim porque eu deixei ela fazer isso? E nos outros casos, igualzinho com faculdade. O que você sugere, assim, de primeiro passo para uma pessoa que está passando por isso? Como que ela consegue, para lidar com essa culpa? Uhum. Bom, eu acho que relacionando a mãe com o filho adolescente, a mãe sempre, não vou generalizar, mas a mãe é adulta, né, ali da história. Então, a mãe sempre vai ter um pouco mais de razão, porque consegue enxergar um pouco melhor a vida e a necessidade de quem vem depois, que é o adolescente, a nível profissional, né? Quando a gente se conscientiza novamente e quando a gente entende o porquê, né, do incentivo ao estudo nesse caso e toma uma decisão assim assertiva e consciente, a culpa ela vai chegar diferente, sabe? Agora, porque a gente também tem uma autora, desculpa, que ela esqueci o nome dela, é uma autora chilena, ela fala muito sobre isso, sobre o filho é o culpado, porque atualmente nós temos tantos blogs e tantas pessoas falando sobre maternidade. É, muita informação. Né, sobre informações que muitas vezes são pessoais, e aí a mãe que está em casa lendo sente a culpa por não conseguir estar naquele mesmo lugar, que essa autora, ela defende as mães e ela diz que a culpa é dos filhos, porque os filhos são muito exigentes. Precisa ter paciência, precisa ter empatia, precisa ter tranquilidade para poder, sabe? Então, assim, eu não sigo ela completamente, mas acho que em algum lugar, em alguns casos, em algumas casas, essa autora, ela tem aí um pouco de razão. Agora, pois exatamente, uma coisa que eu achava que eu não caí nessa. Claro que eu já caí, sim, mentira. Eu já caí algumas vezes, mas não muito, não, nessa coisa de querer compensar essa minha ausência, sempre pro trabalho, né? Mas com coisas materiais. Então, culpa presente. Super acontece. Super acontece. Mas eu caí muito pouca nessa. Mas quando eu viajava, eu trazia presentes, assim. O dinheiro que entrava, eu comprava muitas coisas para eles, enfim. Mas isso também não é muito legal, né? Eu não gostava. Quando eu fazia isso, quando eu caía nessa esparrela, como diria meu velho pai, que adora essas palavras, eu não gostava disso. Não é muito legal, né, essa compensação. É aí que você percebeu que estava com culpa? Não, eu estou dizendo assim, era uma maneira de eu dar uma suprir, mostrar, né, suprir alguma ausência. Estava normalmente viajando. Eu tinha esse negócio com meu filho. Toda vez no aeroporto eu tinha que uma lembrancinha. Eu também. Eu ficava no voo. Olha aqui. Também não tive, não. Eu tive isso. Olha, eu também. Vou fazer lembrancinha. Então, e aí era um estresse a lembrancinha. Eu tinha que comprar várias lembrancinhas e guardar em casa para não correr o risco de esquecer a lembrancinha. De chegar sem a lembrancinha. E a gente com três. Aí a culpa ia dupla, né? Não levei a lembrancinha porque esqueci, né? É uma forma de compensação. Nunca cheguei sem lembrancinha. Agora, também tem uma outra coisa que eu acho que é legal, que eu descobri no aprendizado meu mesmo, que era assim... Uma época eu não aguentava mais essa coisa da culpa, eu falei assim, gente, o tempo que eu tiver para dar para eles é o tempo que eu tenho, de fato. Não estou fazendo nenhum tipo de alienação, eu não estou fazendo, não estou na gandaia, não estou por aí, eu estou trabalhando. Então, quando eu estiver em casa, esse tempo vai ser muito, muito exclusivo. Esse amor, esse meu momento vai ser sagrado com eles. Eu acho que é por aí que nós, mães, que trabalhamos fora, que não temos, de fato, tempo. Porque é uma loucura sentir culpa, porque está trabalhando, gente. É o chamado tempo de qualidade. Tempo de qualidade. Eu ia falar sobre isso quando você falou sobre presente. A melhor forma de trocar isso é ir criando possibilidades do tempo de qualidade. Eu estava conversando exatamente sobre isso, né, ali atrás, que eu tento encontrar esse tempo em casa, às vezes. E a minha filha está, assim, pré-adolescente também. Ela que não quer o ela tempo, que não, né, quer muito tempo. Mas aí eu apareço no quarto enquanto ela está fazendo uma coisa, eu vou mexer na gaveta daqui, dela, mãe. Eu vou fazer alguma coisa. E ali é um tempinho onde eu consigo saber dela, eu vou criando esse espaço. Porque a gente está falando sobre relações, né? Sobre relação entre mãe e filho, pessoas de idade completamente diferentes. E se a gente não assumir esse lugar com responsabilidade, se a gente não cuidar disso, essa relação não acontece. É aquela famosa conexão que todo mundo fala, que parece que já nasce pronta, né? Não existe. Não. Eu ia falar, antes de vir para cá hoje, e na hora que eu saí de casa, eu estava tocando guitarra com meu filho, em casa. Então, era uma coisa. E combinando o jogo que a gente vai ao domingo. E aí nós estabelecemos, desde que ele nasceu, que tem um negócio chamado programa de meninos. Que ele decide, eu vou com ele. E aí era uma não hora pode dele. Pode uma menina entrar? Não, isso era assunto. Se ele quisesse levar e tal, domingo a gente vai, ele vai levar a namorada. Que barato. Mas uma mais o programa de meninos é um programa que ele escolhe, ele determina e eu vou com ele. Que esse no é muito mundo legal. Dele fazer o que ele quiser. Com o pai isso dele, né? Desde sempre.
Então, isso, os programas foram mudando, mas o nosso vínculo... Esse momento de vocês dois, né? Dois. O pai, o filho... A mãe querendo ir pode ir também, não é que é clube de bolinha, sim, não. E muito menos de você, né, Léo? Você é um cara, você é um homem, né? Tem uma alma feminina, né? E é o que ela falou, né? Você é o adulto da relação, então você que estimula todo esse tempo de qualidade que você vai ter com ele. Acontece muitas vezes aí da pessoa às vezes ter muito tempo durante a infância, eu acho, com a criança, mas depois que ela vai ficando adulta, a relação, às vezes, pode dar uma afastada. É importante, né? Dar uma afastada para criar identidade. É lógico, também acho. Mas aí vem uma cobrança, às vezes. Por que você não está vindo falar com seu pai ou com a sua mãe? Uhum. E, às vezes, eu imagino que muitos pais e mães devam ficar sem saber o que fazer. É. E não percebem que, às vezes, eles não correram atrás de criar esse tempo de qualidade, sim, que o Léo está falando. Sim. Na vida adulta também, né? É, a criança é como se fosse um bambuzinho verde, né? A gente vai... colocando ele ali erguido, vai cuidando, né? Para quando ele amadurecer. Bate o vento, vai para lá, bate outro vento, vem para cá. Exatamente. Quando ele for secando, ele vai secando ali perto de você. Então, esse tempo de qualidade, essa construção que você cria, depois vai ficar naturalizado, assim. Claro, eu imagino que seus filhos gostam de ficar com você, porque, assim, isso é criado lá atrás. Não dá para, de repente, você querer se apresentar enquanto mulher para o seu filho ali na adolescência. Oi, tudo bem? Sou sua mãe, eu gosto de conversar com você. É. Quer dizer... não tem um costume, né? Acaba não criando um costume. Agora, Cíntia, a mãe sofre na infância, sofre por essas culpas todas que a gente falou, mas também sofre na hora que eles estão saindo de casa, né? A síndrome do ninho vazio. Queria que você falasse um pouco sobre essa síndrome do ninho vazio. É, a síndrome do ninho vazio é um nome que foi dado, construído, né? Pra gente falar sobre os sentimentos dos pais que estão, que sentem quando os filhos saem de casa por algum motivo. Não necessariamente para o filho que sai de casa para se casar ou para ter uma vida boa, né? Ou definitivamente. Não, é a ausência do filho em casa. Então, os pais sentem, eles têm esse sentimento de tristeza, né? Porque acabam tendo outros afazeres, acabam tendo outra forma de viver. Tendo aquele que aprender, quarto, né? Também, aquele quarto vazio dá uma aflição. A viver danada. De um outro jeito, cozinhar menos, ter menos companhia, a casa mais silenciosa. Muda tudo. Muda tudo. Então... diminui as travessas. Diminui, não é? Travessas menores. As travessas. Aliás, eu soube que você queimou o dedo recentemente. Eu fui tirar o bacalhau. No forno, no sábado, dia 2, gente. Não, estou reparando nesse curativo ali. Está bem feio. Fátima Bernardes cozinha, gente. Tira bacalhau do forno para as crianças. Você estava de ajudante da Lula em casa. E você sentiu essa síndrome do ninho vazio, Fátima? Muito, muito. Porque eu sempre gostei de casa cheia. Vamos ver se eu consigo falar, né, gente? Não tô chorando. Bonitinho. Sempre gostei de casa cheia, sempre tive a casa cheia. Os meninos sempre trouxeram lá para casa muita gente. E, de repente, né, muda. Então, isso é difícil, gente, da gente... Não tem momentos bons, tem ótimos. Tem momentos muito bons, né? Quando você fala assim, eu não vou comer agora, vou comer depois. Quando você pode decidir tudo porque de acordo com a sua vontade. Mas a gente é muito treinado para servir aos outros, sim, né? Então, fica faltando, assim, essa... Fica faltando a bagunça, né? Vou fazer para quem, né? Fica faltando, Lógico. Então, isso é estranho. E é engraçado porque eu tive dois filhos que foram morar em outro país. Eu sinto muita falta deles, mas assim, não tinha jeito. O que eles estão fazendo, eles só podiam fazer lá. E Beatriz, que foi morar 1 quilômetro de mim. Meu Deus. Porque ela precisava de mais espaço. Mas eu sempre, quando eu percebi isso, que ela estava em casa, e eu sempre dizia, filha, se você quiser estudar em outro lugar, a gente vai ajudar como a gente ajuda seus irmãos, né? Não fique presa, porque eu não queria ela presa. Claro, ao mesmo tempo, eu não queria que ela ficasse em casa. Foi o que ficou, racionalmente, né? Claro. Mais o coração. Mas aí, ela dizia, não, eu não quero. Até que um dia, Laura... Mãe, às vezes ela pode ser que não queira estudar fora, mas pode ser que ela queira morar no Rio fora. Eu falei... É verdade. É. Conversando com ela aos poucos, a gente foi... Nesse tempo que a gente tinha jantando... Aí ela falou, eu estava até procurando mesmo um apartamento para alugar, porque ela trabalha já, ela já é formada, mas é um início de vida de não dá ainda. Aí eu falei, então tá. Então, para mim, é como se ela fosse a última que estava ali ainda, né? Mas, por outro lado, eu não tive essa experiência. Eu saí de casa quando eu casei. E eu queria muito que eles todos tivessem. Eu acho fundamental, assim, agora que eu já me recuperei,
eu acho ótimo que eles tenham. Claro. Porque eles têm que construir uma vida... A história deles, né? A história deles. A individualidade. É, Branca e o Gibran, né? Os filhos não são nossos filhos, gente, né? Gente, são trigêmeos. Flechas. Viveram juntos a vida inteira. Que bom que hoje cada um está num canto, claro, fazendo uma coisa que gosta. Eu olho por esse lado. Então, assim, esse é o meu foi o meu trabalho, né? De pensar assim, não, mas você queria isso, né? Cuidado com o que você deseja. E criar pessoas, né, Fátima? Criar para o mundo, queria, né? Não é para você. Mesmo. Sempre falei que eu queria que eles tivessem uma relação muito saudável com o trabalho. Eu nunca fui aquela mãe porque eu podia dizer, ah, eu estou saindo para trabalhar, porque não era verdade que eu era a única pessoa a botar a comida em casa. Sim. Então, essa desculpa não funcionaria. Foi sempre muito bom dizer, eu saio porque a gente precisa trabalhar e porque eu gosto. Então, poder dizer isso, eu acho que... Eu queria que eles desenvolvessem essa relação saudável... Com o trabalho, com o trabalho, né? Que claro, trabalho é fundamental claro. Pra gente, Foi né? assim com você, Cissa, também? Foi, mas assim, eu tinha que trabalhar mesmo. Eu tinha que, porque eu era a única fonte de renda mesmo ali, entendeu? Então isso me dava culpa. Ao mesmo tempo, era muito doido. Me tirava um pouco da culpa também. Porque eu dizia, gente... Não tem jeito. Não tem jeito. Luciana, eu tinha que... É jogo, vamos pro você game. Você tem desculpa, mais ou menos nessa mesma linha também. Assim, você tinha que trabalhar. Preciso trabalhar, tenho uma filha de 15 anos, a gente tem, ainda tá longe, procurar né? Cura, procurar solução. Procurar a solução, exatamente. É o que eu fazia era isso. A culpa, férias, a quando eu tirava é férias, quando eu tinha tempo, viajava muito, como você viaja com os seus também, Fátima, que eu sei como vocês devem viajar quando a gente pode, porque também meu dinheiro era curto, mas assim, viajava para onde desce com eles, levava muito para trabalhar comigo, para eles entenderem, até porque de vez em quando não tinha com quem deixar, entendeu? Então, assim, fiz vídeo show demais carregando o Rafael comigo pra gravar. Eu tava na casa das pessoas com o Rafael, gente, sinto muito. A pessoa ficava assim, oi, que bonitinho, alguma coisa. Eu falei, quero pão de queijo. Não mexe nada. De garoto. Falei pra não pedir nada. Um filho meu foi criado em camarim de teatro. Uai, tinha que levar, gente. Uhum. Até pra entender aquela coisa. Você imagina uma mãe dizendo assim, Cíntia, tô indo trabalhar às 19h30 e voltando meia-noite. Que mãe que é essa que sai de noite para trabalhar? Quer dizer, várias, né? Mas eu digo, não era na normalidade, assim, total. Então, eu carregava o teatro comigo pequenininho, botava para dormir no camarim, fazia uma caminha. Mas você antecipou o ninho vazio dos mais velhos. Mas eu né? antecipei o ninho vazio dos mais velhos, porque eles já estavam maiores e, de alguma maneira, eu também, como a Fátima falou, assim, eu queria que eles trabalhassem logo, até porque precisavam, tinham que ter essa noção do que eu tinha passado na minha vida, que minha vida foi toda de trabalho mesmo. E eu entrou um dinheirinho, eu podia comprar um apartamento maior ou comprar um apartamento para os meus dois mais velhos. Eu pensei e preferi comprar um apartamento para os mais velhos. Fui morar com eles, eu e os três. O Rafa estava aqui ainda nesse plano. E fomos morar nós quatro. Eu fiz uma reforma na minha casa. Voltei com o Rafael, que era pequenininho, e deixei Tomás e João já morando sozinhos. E eu fiquei muito orgulhosa deles quererem... felizes, de ter tomado essa consciência e de ter dado para eles essa voa. Agora, claro que esse apartamento, da janela da minha casa, dava para ver. Juro. Do meu quarto... Toma esse café de Não, dava para ver. Olha ali. Tomás! Aí, quando eu vejo, às vezes, quando a quarto do João fechado, já 10 da manhã, João! Quarto apareceu... janela tá aberta, daqui. Isso era surreal. Essa cena era muito engraçada. Eu queria perguntar, o que você acha que os pais podem fazer, que as mães, principalmente, podem fazer para redefinir a estrutura da casa depois que os filhos vão embora? Ah, sim, é ocupar a mente, né? Assim, de alguma forma, criar... Não tem outro jeito, né? Não tem outro jeito. Criar novas relações, encontrar novas relações, se possível, novas atividades, como dança, pintura, sair de casa mais vezes, sabe? Encontrar algum caminho de vida, alguma missão de lá vida. Lá em casa nós estamos nesse tema, e minha mulher tem a sua mesma profissão. Ah, eu lembro. Aí... A história, de vez em quando, ela aparece com vamos adotar um macaco? Eu falo, de jeito nenhum, macaco! Você tá louca? De nada. Agora que você pode viajar, você é um macaco? É porque tem essa que a Fátima falou também, muito que bacana é também, que você ter essa coisa do seu tempo pra você. Não, mas uma coisa fala assim, eu saio, se eu não quero almoçar, não vou almoçar, não vou fazer outra coisa. Sim. Então, eu voltei a dançar, eu voltei a nadar, eu tô, né, eu... Pode viajar a hora que quiser. Gerir o seu tempo, meu os seus tempo desejos. De um outro, né? Eu vou gastar agora. É, de um outro isso. jeito. Agora, estar ocupado é muito importante. Muito importante. E eu daria, não sou psicóloga, mas eu daria um conselho que é respeitar o espaço do filho, né? Exatamente. Entender eu ia que a casa dele. É?
Chegar à casa dele passa a ser a casa dele. Você dele? Como eu telefone. A sua, eu, a minha, assim, tá sempre aberta, pode chegar onde quiser. Exatamente. Mas a deles eu tenho que ser convidada para ele. Exatamente. Meu filho mais velho fala assim, mãe, essa casa é sempre a hora que você quiser ver as crianças. Eu digo, não, não é a hora que eu quiser, não. Você me convide. É. Ou eu ligo, já estou com saudade. Outro dia eu falei, Beatriz, quero tomar um café aí. Exatamente. A gente manda uma, né? É assim, né, Cíntia? É, o que vocês estão falando, né, sobre soluções, situações, é muito voltado também, levando assim para a psicologia, para você sair ali do ciclo de pensamentos perturbadores que podem te levar a uma neurose também, claro, né? De ficar fixada nisso, pensando o tempo todo. E daí vem a ansiedade, a depressão, desencadeia algum sintoma, né? Com um pensamento. Claro, claro. Então, vocês encontraram soluções. Você em frente de casa, né? Do em frente lado. De casa. Agora, cada um está na sua vida. Agora, a mãe, ela é mãe em qualquer idade. Então, assim, a mãe madura, ela vai criar também alguns momentos de tensão e de pensamentos nesse lugar. Em qualquer lugar. Mãe é igual no Brasil inteiro. Você percebe uma diferença no mundo. Você percebe uma diferença cultural também, como as pessoas lidam com esse ninho vazio. Com a brasileira, sim. A brasileira, sim. É, as mães brasileiras sentem muito. A gente tem essa coisa de estarmos perto, né? De querermos saber muito sobre a vida dos outros. Assim, a minha mãe, ela me liga até hoje. Oi, mas eu ligo, acabei de ligar pro João, porque eu não falei com ele 2 dias que eu não falava, tá maluca? Não atendeu o telefone. Basta a recessão da tarde, que a gente vê que os pais americanos levam os filhos felizes da vida pra ir morar longe, com 6 anos. Exato. A gente é não. É cultural, né? É cultural, totalmente cultural. A gente é apegado porque a gente aprendeu a ser assim. Isso. E é isso, com a maioria dos lares... ainda com mulheres predominantemente tomando conta da casa financeiramente ou, pelo menos, tomando conta da prole, né, dos filhos, você vai ficando aquilo ali. Para muitas pessoas, acaba sendo o seu único papel na vida. E quando você perde esse papel... Você fica meio sem chão, A gente não é exatamente a mesma coisa. Todas nós aqui temos outras atividades, mas quantas mulheres não têm? E é muito mais sofrido, muito mais dolorido, né? E aí eu vou concordar com a escritora que você falou... Chilena. Filhos têm, aí é a hora dos filhos entenderem também um pouquinho e fazerem esse retorno. É isso que eu digo para eles também, gente. Não, dá atenção nem pra aqui gente, mas imagina uma pessoa que a vida inteira cuidou de alguém. Claro. Aí que essa pessoa faça tudo dentro das normas. Ela case, ela vai. Mas ela não pode sumir, né? E desaparecer. E tem uma afetividade, uma responsabilidade afetiva, né? Exato. E as mulheres são mais ligadas com as mães do que os homens, assim, porque eu tenho 2 irmãos, né? É. E a minha mãe, eu me casei e fui morar na mesma rua que a minha mãe. Mas a minha mãe sempre respeitou bastante assim, o meu espaço e a gente convida e está sempre junto. Mas, não sei, eu acho que as mulheres têm mais ligação com as mães do que os homens. Meus irmãos são ótimos, super presentes, mas eu sou mais ali ligada ali com a minha mãe. É, a menina... Fátima pode responder bem. tem as duas realidades. É verdade. A menina que cresce, se torna mulher, ela acaba tendo as mesmas questões que a mãe, né? Fica tudo muito parecido. Então, a troca... fica mais fácil, porque aí vai conversar sobre o quê? Muitas vezes sobre autoestima, sobre beleza, sobre futilidades, ou enfim. Eu acho que o tema, o assunto, fica mais próximo, né? E talvez isso traga a sensação, às vezes, de estar mais perto. Ou sobre feminismo também, futilidade nem sempre. Eu já tenho uma neta de 4 anos que fala assim, mas eu quero porque eu sou menina grande. Eu digo, meu Deus do céu. 4 anos de idade, já... Agora tem meninos abusada. Que eles crescem, mas que eles estão... Eles falam menos, mas eles são mais próximos também. Na hora que precisa, eles estão ali coladinhos, quietinhos do lado da mãe também, né? Eu acho que isso tem a ver... muito com a família. É. Eu quero voltar nesse assunto ainda, hein, Cíntia? Porque acabar com essa minha culpa, não deu, me ligou. Agora, depois do intervalo, eu quero conversar com ele. Esse homem maravilhoso, gente, que tem uma alma feminina, que descobriu uma vocação, gente, ser pai. Vocês já viram por esse papo daqui, né? O Sem Censura volta já, já. Manda sua mensagem. Beijo. Mua! Hoje, em um milagre... Celine, escuta. Vamos soltar suas mãos, mas você tem que se acalmar, tá bom? Um menino comove Demir. Filho, filho. Chegamos. Chegamos, chegamos. Soltem ele. Soltem, tá tudo bem. Não se preocupem, ele não vai fazer nada. Mamãe? Por favor. Mamãe? Mamãe? Não toquem nele. Doutor, sabe de algo? O que aconteceu? Eu acho que ele caiu. Mamãe, eu tava perdido. Mamãe, eu tava perdido. Tudo bem? 8 da noite, na TV Brasil. A história da escravidão no Brasil sempre é contada com um fim, a abolição. Só que essa história não foi bem contada.
O epistemicídio, ele chega antes da bala. Primeiro você mata uma história e depois você mata fisicamente também. Para nós, negros, o passado não acabou. Uma produção independente realizada no Rio Grande do Sul. Voz da Pele, toda quinta, 21h. A tela que te coloca dentro da sala de concerto. Conjuntos musicais se apresentam em espaços onde a música reverbera. Partituras aqui na TV Brasil. A tela da gente. Aqui na Amazônia, eu me deparo com uma realidade do água, da pujança da natureza. A produção regional independente. A fotografia é e sempre vai ser um instrumento dessa crítica social. E a arte traduzida em imagens. Eu acho que a minha forma de fazer política é fazer com que essas pessoas possam falar sobre a vida delas. Olhares do Norte. Pará. Quinta, 11h30 da noite na TV Brasil. A tela da gente. A gente está de volta. E você, tá gostando do nosso programa de hoje? Então vai lá, comenta na nossa hashtag Sem Censura ou manda por mensagem de texto no nosso WhatsApp 219-9903-5329. 219-9903-5329. Agora deixa eu falar. Agora com o pai do Davi, esse cantor, compositor, ator, jornalista, que está com 40 anos de carreira, não posso acreditar nisso, e muitas fórmulas do amor e do sucesso na bagagem. Qual é a fórmula do amor, Léo Jaime? Esta é a pergunta de milhões. A fórmula do amor é continuar procurando a fórmula do amor. É uma busca, exatamente. E é isso que a Fátima falou que está fazendo a vida dela inteira, é o que eu fiz a vida inteira. Hoje tem uma expressão para isso que é reinventar. É. Mas, na verdade, é o seguinte... Você fez uma coisa, está feita, agora fazer outra. Isso. Porque os dias são assim, o dia acaba e você vem outro dia. E aí, eu não conheci na vida uma coisa, que é outra expressão também, jargão, que se usa muito, que é a tal zona de conforto. Nem eu. Eu não faço ideia do que seja isso. Não faço ideia também. Mas também não está me fazendo falta, não. Então, eu acho que aos poucos a gente vai descobrindo novas pulsões, novos interesses, né? Eu estava aqui brincando a história do adotar o macaco, porque você muda. Se o casal tem um filho pequeno, um filho adolescente, você tem uma tensão ali que, de repente, vai diminuindo e você tem que levar o seu olhar para outro lugar, para outros interesses do próprio casal, né? Porque vocês continuam sendo pais, sócios naquela paternidade, mas tem mais tempo para outra vivência, que é a vivência. E aí, os interesses são outros de quando você era solteiro e não tinha filho ainda. Claro, a maturidade também, né? Os programas são outros, né? Os amigos são outros, às vezes, também. E graças a Deus, né, Léo? Eu acho que é isso, né? A vida oferece cartas para a gente jogar e você joga com as cartas que tem. E a cada momento, uma vez, como diz um amigo meu, uma hora você passa em cima, outra hora você passa embaixo, a vida é um viaduto. A vida é um viaduto, é maravilhoso. Agora, Léo, você estava falando de tempo, gente. 40 anos 40 de carreira. Anos. Meu Deus, eu me lembro como se fosse ontem. João Peck e seus miquinhos amestrados, exatamente. Meu Deus do céu. Como é que a música entrou na tua vida? João, olha, o João. Entendeu? O João Jaime. O João Peck. O João Peck, né, exatamente. Cara, ocupava uma desnecessária liderança num grupo de muita gente talentosa. Que isso? Você tá louco? Mas não precisava ter um líder. Tinha que ser um grupo como era, né? Quando eu saí, o grupo floresceu. Para com isso, Léo Jaime. Eu acho que sim. Não, você tá... Eu imagina. Acho que sim. Você era uma luz daquele grupo também. Era uma... Compositor, era parceiro claro. Do Leandro e tal. Aliás, eles estarão comigo no dia 11 de maio em São Paulo. Olha que coisa interessante. Conta-me. Eu vou fazer um show no Vibra, em São Paulo, comemorando 40 anos de carreira. E tive aqui, na estreia, no qual esteja aqui no Rio, e terei em São Paulo, no dia 11, a presença do Eduardo Dussek e do João Penck e seus miquinhos amestrados. Que barato, que eram imperdível. Meus, né, a minha origem, o meu sedimento, a minha estrutura, né, esses...
o Dussek gravando com a gente, gravando Rock da Cachorra. Rock era maravilhoso, que foi gente. O que abriu as portas para Blitz, né? Eu vi o Evandro contando teve da Blitz. Teve aqui ontem, eu exatamente. Eu vi o Evandro falando do Caribe, eu fui lá vendo do Caribe. Foi os primeiros shows da Blitz e tal. Somos amigos desde que o Asdrúbal trouxe o trombone, foi em Brasília, eu era de um grupo de teatro lá em Brasília. Isso que eu te perguntar também, você foi morar em Brasília em uma dada época, né? Fui. É, e aí você começou a trabalhar como ator. Eu adoro você como ator. O seu Dom João VI, o melhor Dom João VI que eu já vi. Olha, que coisa boa. É genial. Metade das minhas cenas foram cortadas. Eu falei, jura? Nossa, eu falei, isso é um clássico. Eu acho genial. Eu gravei o dobro de coisas que foi ao ar e eu falei, não devo ter acertado. E você fez várias novelas. Você fez Chato com Marília Pera. Isso foi uma experiência. Queria que você falasse um pouco sobre isso. Eu fui fazer, olha só como são as coisas da vida, né? Eu fui, um amigo meu, o Alvin L., sei quem é isso. Léo, tem um grupo de teatro lá no porão da Laura Alvim, que faz uma peça, eles escrevem uma peça por semana, que são meio os esquetes e tal. E aí, para juntar os textos, tem que ter um narrador. Ah, então eu ia fazer, mas eu não posso ir, você não pode ir no meu lugar? Eu falei, mas eu não conheço os caras. Alvin. Não, vai lá, você pega lá o texto na hora, é tudo meio improviso e tal. Eu falei, tá bom, eu vou. Mas gostando. Tá bom, eu vou. Cheguei lá. Falei, e o texto? Não, o texto está ainda tão lá terminando aqui. Aí me deram o texto na hora, assim, a peça começava às 7, 10 para 7 eu pego o texto. Aí tem um lugar assim, né, para eu sentar, não tem microfone, é uma sala pequenininha. E cabiam na plateia umas 20 pessoas. Aí eu falei, ah, tiro de letra. Ninguém está vendo, né? Ninguém está vendo. Eu não sabia se eu ia gaguejar lendo o texto ou não. E as interrupções, tem que entrar numa hora tal e tal. Mas deixa, tem um macete, mas não tinha ensaio. E eu sou o maluco do ensaio. Eu sou estudioso. Eu tenho que ensaiar, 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 nunca foi. Aí eu tô lá e falando, vamos improvisar, vamos ver o que, que vai dar aqui. Quando eu olho, entre as 20 pessoas, quem estava? Quem? Marília Pera. Que meda! Ai, que nervoso! Não tem nada no teatro que me incomode mais do que alguém chegar na coxinha e falar, sabe quem tá aí hoje? Exatamente! Exatamente! Léo, eu quero saber! Eu sou igualzinho a você. Ai, que nervos. Não, uma vez dá. Eu falava pra minha produção, você fala, não quero saber quem tá aqui. Um dia chegou uma menina nova da produção, gente, falou assim, me maquiando lá, ela falou assim, Cissa, vem cá, o Fagundes tá aí, não quer que a gente dê convite, quer comprar ingresso. Eu digo, o quê? O Fagundes aí tá você aí. Vai fazer a peça inteira pensando nessa fala aqui. Será que o Fagundes gostou? E onde é que ele tá sentado? Exatamente. Ai, meu Deus do céu. Tá aqui, ele tá ali. É muito, eu sou igualzinho. Estragou a sua noite, porque você vai ficar o tempo inteiro com aquilo na cabeça. Mas me conta a sua história. Aí eu tô lá vendo a Marília Pera, falando, agora pronto, né? Eu não li o texto, eu não ensaiei, e tem a Marília Pera na minha só isso. É isso que vai acontecer comigo hoje. Aí, duas semanas depois, eu tô na minha casa, toco o telefone, oi, Léo, é Marília. Pera? Marília? É, Marília Pera. É, oi Marília, que bom que você ligou, que é? Não, eu tô indo fazer uma peça em São Paulo, é uma peça que é um trabalho bom, produtor bom, diretor bom e tal, um trabalho muito interessante que eu estou querendo muito fazer. E aí, preciso de achar um ator para ser o meu partner na peça. Meu Jesus. Nossa, você toparia fazer um teste? Você arrasou nessa frase. Eu falei, vou fazer o teste, vou. Eu falei, não vou passar, né? Mas tudo bem, eu vou lá fazer o teste. Fui para São Paulo fazer o teste e fiquei para fazer a peça. Olha só. E fiquei um ano em cartaz com ela. A gente ficava 2 horas em cena, de quarta a domingo. É? 2 horas... Os dois personagens ficavam em cena 2 horas por dia. Que então, delícia. Passou mais de um ano, foi a maior bilheteria do Brasil no foi, ano. Foi, me lembro. Vitor ou Vitória. Ah, é, era, que legal. Ela era o Vitor ou Vitória e o personagem que era o Escada, que era o amigo Todd, um amigo gay, que levava ela para essa carreira de falso travesti, né? Uhum. E ficamos trabalhando um tempão e era uma coisa, assim, eu nunca tive uma colega tão generosa, tão inteligente. Foi um... Então, um talento, né? Um aprendizado. Absurdo. Nossa, trabalhar com Marília... E nós tínhamos umas brincadeiras que eram assim, por exemplo, eu chegava 3 horas antes da peça e ela também. É, Marília, nossa, Marília de uma disciplina. É. Então, tínhamos esse ponto em comum, porque eu não queria ficar no mundo, eu queria ficar lá, no teatro. É. Eu não queria ficar na rua, queria ouvir o barulho da freada do carro, eu queria ficar ali, respirar aquilo, entrar lá e estar lá. E aí, a gente, antes de começar a peça, falava assim, hoje... A gente inventava um subtexto para aquela noite.
hoje vamos estar com fome. Então a gente vai estar o tempo inteiro querendo comer alguma coisa. A gente ficar vencendo, perdendo as coisas. Que maravilha! Hoje a gente isso. vai roubar. A gente quer roubar as coisas. Vamos mexer no que cenário e roubar as coisas. Então era uma coisa que só eu e ela sabíamos. Era um private joke. Era um private joke. E a gente ficava no meio da história, do texto, da coisa, com uma outra intenção paralela, criando uma hora que dava para... que era para criar uma tensão, o jogo, a ideia do jogo. Então, para mim, isso, eu estou contando essa história para dizer que tudo que eu faço é jogar, que é brincar. É. É play. É o play, é o jouer, né, em francês. Então, play. É um jogo, vamos jogar, vamos brincar de quê agora? Agora eu sou polícia, vou ser ladrão. Ah, então tá. Essa é a brincadeira, né? Que aí na música, agora eu vou tocar guitarra, você canta, o outro... Aí vamos brincar disso aqui. É. Por isso que o ensaio é importante. É lógico. É brincar também. Eu adoro ensaiar, adoro, não é, só é necessário, a plateia, né? A plateia é interessante, é importante, mas o jogo com as pessoas que estão ali... A gente fala do jogo de cena, né? O jogo de cena. O jogo de cena, né? Agora, Leozinho, a gente comentou aqui anteriormente que hoje nosso querido amigo Cazuza está... fazendo aniversário. Está fazendo 66 anos. Está fazendo 66 anos de idade, meu querido Caju. Vocês estariam aprontando muito juntos aqui. Eu e eu estaria junto aprontando pra caramba, porque a gente aprontou muito, é né? É verdade, tivemos... Inclusive, você que colocou ele como principal, como vocalista do Barão, não foi? Foi, como é que foi essa história, Léo? Porque a gente ficou amigo muito tempo antes de acontecer qualquer coisa. Não, eu já tinha uma música que a Marina e eu fizemos. Marina Lima, Marina né? Lima. E ela lançou, chamada... Gata Todo Dia, ela cantando uma música que eu escrevi com ela e com o Tavinho Paz. Eu tinha 20 anos nessa época, então eu já sabia que podia ser que acontecesse alguma coisa para mim nesse sentido, né? De como compositor, já aí depois apareceu o Ney Mato Grosso, gravou uma música, foi, a Angela Rorô gravou outra, a Plunkett Plaque de Zoom aí me chamaram para escrever uma música para o Jô Soares cantar, eu fui como compositor aparecendo assim. Mas... vacas magérrimas, tempos dificílimos e sem saber o que ia acontecer. Então, Cazuza e eu mostrava as minhas músicas para ele, ele gostava, ele mostrava os poemas que ele escrevia. A gente achava que se tudo desse muito certo, a gente ia vender livro mimeografado no Baixo Leblon. Se desse muito certo. Se der muito certo. Auge da carreira. O auge, assim, vamos conseguir vender os livrinhos mimeografados no Baixo Leblon. Aí o um dia, o Cazuza pegou o violão na minha mão, eu estava tocando para ele na casa dele, lá ele morava com a Lucinha e com o João. Ipanema ali, em Ipanema, né? Ele falou, olha, vem cá, deixa eu te mostrar um negócio. Eu nunca tinha visto o Cazuza tocar violão, nem cantar. Aí ele tocou uma música para mim, Down in Me. E ele falou, acabei de fazer. Eu falei, que isso? Poeta, eu, para fazer uma música que eu tivesse coragem de mostrar e que fosse realmente uma música que eu dissesse assim, essa é uma música profissional, uma música que está... pronta para ir pro mercado, assim, né? Eu acho que eu demorei umas 100 fazendo rascunhos que não davam certo. A primeira dele já era um golaço. Ariano, eu falei, tá, ainda apresentar para o outro, assim, com essa convicção, né? Vou te mostrar que eu sei que é bom. Ele não acreditava. Ele falou, ah, eu fiz, eu queria ver o que você acha. Eu falei, eu acho que esse é o seu negócio. Ele, ah, de jeito nenhum, não quero ser músico, não sou cantor, não sei o quê. E ele foi fazer um grupo, ele foi ter aulas, a gente está falando do Evandro aqui, uhum. O Asdrubal trouxe o trombone. Exato. Terminou, exato. E eles fizeram, então, o Evandro fez um curso do Parque Lágico, que saiu de lá, Banduendes por acaso. Banduendes por acaso, a Milton Vaz Pereira fez um outro curso, que Ricardo Oddton saiu de lá, né, desse curso, que era um curso de direção. E o Perfeito Fortuna fez um curso... de onde saíram Cazuza, Bebel Gilberto, Kátia Bronstein, várias pessoas. E depois fez o Circo Voador, né? Caramba, o Circo gente. Voador foi montado para ser o palco de apresentação da peça de final de ano desse curso desse do curso, Perfeito. Exatamente, eu me lembro. E a Cazuza e eu escrevemos a primeira parceria dele, foi comigo, genial, para gente. Essa peça. E ele cantava também, Rock da Cachorra, nessa peça. É. Eu fui fazer direção musical, eu não era do curso. Mas aí arrumaram uma lona abandonada na Praça 11, pediram, acho que a Lucinha pediu para Dona Zoé Chagas, que era a mulher Lucinha, do governador. Lucinha, mãe do Cazuza. Pra, olha, será que arranja um lugar para montar um circo que está abandonado e tal? Ah, monta lá no Arpoador. E ai, aí que maravilha que era. O meu circo Deus voador. Do céu, Fátio, você não tem ideia, Cíntia? Ai, Lu. Ai. Isso aí é uma coisa assim, completamente, ninguém tinha plano de nada, as coisas foram acontecendo, né? E aí, nessa época, eu sabendo que o Cazuza compunha, eu ficava tentando empurrar ele para cantar na peça. Eu chamava... duas peças que eu fui fazer direção musical... Mas como é que foi pro Barão? Como é que você botou ele no Barão? Não, aí...
Outro início de coisa também, Caceta Popular. Sim. Eles queriam montar uma revista. Para juntar dinheiro para a revista. Que era a galera do Caceta e Planeta. Era o Cláudio Manoel. Cláudio Manoel, exatamente. Né, Bussunda, Hélio, Bussunda, exatamente. Tinha o pessoal do Planeta Diário. Ah, era do Caceta e Planeta, exatamente. O Caceta Popular. O Reinaldo era do Caceta e do Planeta Diário. E o pessoal da Caceta, que era o Cláudio Manoel, o Bussunda e tal. Aí, eles montaram um barzinho onde era o Asa, lá na Marquês de São Vicente. Não, Marquês de São Vicente, não, na São Clemente. Que era um lugar que todo mundo usava para ensaiar, porque era uma obra abandonada. Então... tinha energia e tinha um lugar... uma obra abandonada. Uma obra abandonada. E monta um barzinho na obra abandonada que funciona sexta e sábado. Isso é muito bom, gente. Aí me chamaram para montar uma banda para lá. Eu montei uma banda, convidei uma amiga minha do balé, da dona Tatiana Lescova, que eu ouvia cantando... Você já fazia balé, né? Fazia balé. Eu a ouvia cantando no vestiário. Você não quer ir cantar na minha banda, não? Era a Fernanda Abreu. Olha! Aí o Fábio Fonseca, tiramos também do prédio dele, que era vizinho do baterista, montamos. Então era metade da banda, eram os Miquinhos, e outra metade eram gente que a gente montou ali. Nota Vermelha era o nome da banda. Então a Nota Vermelha tocava num final de semana, e para não ser repetitivo, o João Penca e seus Miquinhos tocavam no outro final de semana. Aí aparece quatro moleques, falam, Léo, a gente quer conversar com você e tal. Frejá. Era Frejá... Maurício, Guto e Dé. A gente queria montar, nós estamos montando uma banda e queria que você fosse o cantor dela. Eu falei, mas eu já tenho duas bandas. Eu componho para as duas. Não tem sentido ter uma terceira. Tô lotado de banda, né? Não, mas é porque tem a ver contigo e tal. Vai lá ver o ensaio. Eu falei, eu vou. Fui no ensaio, achei que eles eram muito veementes, né? Era um som... Era rockão, rock and roll pesado. Eu falei, isso, esse jeito... Eu me lembrava de uma frase do Cazuza que era assim, a gente amava ouvir Jamelão, por exemplo, a gente adorava samba-canção, né? E aí ele falava assim, eu gosto de samba-canção porque não tem dor de cotovelo, tem fratura exposta. Ariano, Cazuza Ariano, exatamente. Eu falei isso aqui, é o caso de fratura exposta, dores vivas, né? Aí pronto, já lembrou dele. Tem, né? Ah, eu não sou cantor, o que eu vou fazer lá e tal? Ô, Cícero. Convenci, pode. Não, fala você. Eu convenci ele aí no ensaio do Barão, para ele dar ideia também se ele via alguém que podia ser legal para sugerir. E ele aí, então, sem celular, não existia celular na época. Imagina. Eu falei, olha, ele não sei andar no Rio Comprido. Eu falei, pega o telefone de um garoto que não tem carro, que não dirige, leva o garoto e aí ele te ensina o caminho. Ele falou, tá bom. Aí ele liga para o Frejá, dei o telefone do Frejá. Olha, tá, vamos combinar de ir. E marca um encontro na Praia de Botafogo. Não tem carro. Não tem o telefone celular. Aí fica o moleque parado na esquina e o outro lá. Ah, meu carro é uma Elba marrom e tal. Aí, deu certo. Mas deu muito certo. Deu certo. No primeiro dia eles começaram a compor. Gente, genial. Eu, por exemplo, essa história eu soube, mas não na época, assim, mas soube depois. E é genial o Léo Jaime ter levado o Cazuza. Você entrevistou o Cazuza, Fátima? Não, não. Ah, o Cazuza era uma força. Eu estive nesse clipe com ele no mesmo ônibus, voltando e tal. Exatamente. Não tive nenhum contato. É gostoso ouvir o Léo contar essas histórias. Parece uma delícia. Parece que vocês estão retratando uma época, assim, que o mundo era muito legal. Muito legal. Aí, eu sou de 87. Aí parece que aconteceu alguma coisa nos anos 90, que eu não sei o que que é. Que parece que entrou uma onda, não sei se uma onda um pouco mais dura com as coisas. E aí parece que as coisas ficaram mais problemáticas em alguns aspectos. Por exemplo, eu cresci dentro de uma escola de dança, uma escola de balé. Era um problema fazer balé, mesmo a minha mãe sendo professora de balé. Ela não deixava eu fazer. E eu fico vendo você, um cara que é de uma outra geração, que eu imaginava que poderia, né, vir de um contexto mais ríspido, mais machista, e de fato, em muitos aspectos era. Hugo, mas eu vou dizer uma coisa antes que você que o Léo responda, Pedro. O Léo é um homem de alma feminina. E ele é à frente do tempo, não, né? Ele é muito à frente do tempo dele. Sempre foi. Tem uma coisa que eu te admiro demais. Queria te dizer isso. Não estava nem no meu roteiro aqui, não. Eu tenho um respeito e uma admiração por você, porque você tem um olhar para a mulher, assim. Você é um feminista. Pô, sempre fui. Sempre foi um feminista, né, Léo Jaime? Fui. Parabéns, parabéns para essa. Olha, sua mãe te educou muito bem, garoto. Fui eu. Foi você eu mesmo, fui né? Fui eu que me eduquei. Eu posso dizer até meu pai. Que barato, então, que barato. Não que legal, foi, é isso, escolha. É. A vida te dá, eu te falei, a vida te dá as cartas. Não é o tombo que você toma, é como você se lembra. E o balé já entrou na tua vida como, Léo? Você gostava? Quando adolescente, eu estudei música. Eu comecei a estudar música na escola pública. Você está vendo imagens, olha que maravilha. Ah, isso lá, da pandemia, né? Voltando da pandemia. Voltando da pandemia. Olha, bonitinho. Eu fui estudar teatro. Conta, conta. Fui estudar dança, fui estudar música. Eu queria ser um performer. Queria ser...
Eu tinha, na infância, eu vi o primeiro filme com atores, que a gente chamaria de live action, né? O primeiro filme com atores, que não era desenho animado, foi um filme dos Beatles. Eu falei, Claro que qualquer criança eu queria ser também o super-homem, claro, e também jogar na seleção e também ser astronauta. Claro. Não necessariamente, isso significava muita coisa. Mas, né, mas eu fiquei encantado. Aí comecei a tocar violão e tal, e eu era de uma timidez doentia. É mesmo? Era de, pois é, engraçado, né? Minto, eu sou tímido, mas eu entendi que eu tinha que vencer a timidez. Então, isso é um exercício. A gente está falando de fobia. Eu, tirando a vertigem, que é da altura, falar em público era assim. E eu acho que é para a maioria das pessoas, né? Mas dá. É hoje. Dá medo mesmo. Aí eu encarei. Um dia, na escolinha, lá no pré... Peça de teatro. Aí eu falei, eu quero fazer. A pessoa, não, você é muito tímido. Oh, meu Deus. Muita psicologia naquela época. Muita psicologia, exatamente. Nossa, ela foi tão, né? O menino, era dona Bartinha que ia casar. O menino que ia fazer o boi, ele ficou doente. Olha, o menino não vai fazer. Você não quer fazer? Então faz. E tá bom. Lá foi. Só que aí não tinha tempo para preparar figurino. Porque foi uma semana antes, assim. Aí você tem que entrar e falar para a dona Bartinha, quer casar comigo e tal. Aí eu falei, tá bom. E aí... eu botei a minha roupa de Erasmo Carlos. Ah, que maravilha! Cheguei na escola, eu tinha uma roupa de Erasmo Carlos, ó. Aqui. Tremendão, é, tô o vendo, né, guitarra. O Erasmo guitarra, me deu. Ah, que barato! Que Erasmo, que quando eu comecei a carreira no primeiro disco, ele me chamou na casa dele e falou, eu quero te dar esse anel. Nossa, porque que você é uma coisa linda, né? Você é o Erasmo Carlos da sua geração. Isso é o maior elogio. Que barato, Léo Jaime! É? Meu tremendão. Eu fui de Erasmo Carlos na pecinha da escola. E aí mas cadê sua roupa de boi? Eu falei, não tem roupa Quantos de boi. Quantos anos, Léo? Seis. Seis. Ai, caramba. Não tem roupa de boi, não. Tem de Erasmo, tem de tremendão. Então vamos botar, tem um chifre aqui, aí me deram um chifre. O tremendão de chifre. De papo de cartolina, pintado de marrom. Eu, era um tremendão boi bumbá, assim, né? Tremendão com chifre. Na hora que eu entrei em cena, a plateia caiu na gargalhada, porque tava a baratinha de baratinha, o cachorrinho de cachorrinho, e tinha o Erasmo Carlos com chifre. No que eu entrei, a plateia começou a rir. Aí eu fiquei emburrado. Fui lá pra frente... Ficou emburrado. Não, meu Deus. Se vocês não pararem de fazer barulho, eu não posso falar. Eu tenho que falar pra poder ir embora. Aí eu corria mais ainda. Criança. Aí, eu falei, aí eu descobri que eu tinha um talento, porque eu fiquei, evidentemente, muito tímido, apavorado e tal, mas eu fui lá. Roubou a cena. Exatamente. Lá, uma maluquice. E a maluquice deu certo. Mas sabe o que eu acho mais barato, Léo? Que até hoje você... mantém as suas aulas de balé, faz, que eu já vi você fazendo, gente. Isso é genial, cara. E o Davi, seu filho Davi, que você foi um pai mais velho também, fui. Né? Eu me preparei muito para ser pai. Inclusive quando... Ensaiou muito, né? Ensaiei muito. Até porque eu falei, eu fui ler livros, eu descobri que, por exemplo, a psicologia só se debruçou sobre a paternidade na década de 1970. E quando, nos primeiros estudos, qual a influência do pai na vida do bebê, descobriram uma coisa que é essencial na linguagem. E tem a ver com Rei Leão, por exemplo. Que a mãe, ela tem instintivamente, se é que a gente pode dizer, de papéis masculinos e femininos, o acolhimento. É e verdade. O homem instintivamente levanta o bebê aqui. Aqui em cima, exatamente. E a coragem. Léo, mas isso está nos textos de teatro desde sempre, né? A mulher está no lugar, é colocada sempre no lugar do sentimento, né? Expressada no lugar do sentimento, e o homem de fazer coisas. São não, ações. Isso de pegar e jogar pra cima. É, pra cima, assim, botar no perigo. É aventura. É aventura, é. É ter coragem. É ganhar o mundo, etc. E aqui não, aqui você tem um acolhimento. Um acolhimento. Eu acho que pai e mãe, os dois podem oferecer as duas coisas, evidentemente. Mas isso é um gesto instintivo. Talvez herança cultural. A gente pega o bebê e levanta. Criança e joga pra cima e dá, faz aquela... Né? Isso, o menino não tá com senhores, o pescoço duro ainda, não pode fazer isso. Masculinidade forte. Mas aí chegou o Davi, você estava preparadíssimo? Aí eu fui fazer terapia, porque eu cheguei num terapeuta e falei, eu quero fazer terapia, por quê? Porque eu vou casar e vou ser pai. Ai, eu quero me isso não é um homem incrível, isso. Gente? É. Ai. Eu quero me preparar, porque eu quero que esse negócio ele, você levantava certo. Ele ou você acolhia? As duas coisas. Nós combinamos assim. Claro. No primeiro momento, os primeiros... Ah, lá eu com meu pai, olha. Esse é o seu pai? É.
Você parece com seu pai. Olha o Davi, ai, meu Deus. É, é a minha mulher. Ela é linda, é. Linda, querida psicóloga. A gente no Rock in Rio. Que família maravilhosa, gente. Mas o Davi agora tá com o quê? 16? Olha! 16, gente, ele tá gigante. De vez em quando toca comigo no show. Que lindo. Que linda. É. Olha que barato. Os dois rock and roll pra caramba. É. Que lindo. Ai, que coisa linda. Conta, Léo, mas fala aí. O que, que eu tava falando? Que eu fiquei tão encantado. Descobriu que ele é tão bonito. Ele é. Eu queria te perguntar de música. Tenho orgulho da minha família. É, mas é pra ter eu mesmo, Léozinho. É pra ter mesmo. Isso aí é o... pra isso que eu vivo. Isso é o que me levanta de manhã, entendeu? Tenho certeza, Léo. Mas você está de parabéns, porque você se preparou, você ensaiou muito bem. Eu ensaiei. E o seu espetáculo é um sucesso. Essa sua família, o Davi, uma coisa. E ele já está tocando contigo, hein? Toca de vez em quando. Eu fiz o show, ele foi dar canja. Então, era os foi dar uma canja, ó. Os miquinhos, o do Sec, que eram os meus, né, os alicerces, né, da minha história na música. E o meu filho, que é o... Eu quero que você repita esse show que você vai fazer agora. Como é que vai ser? Vibra. 11 de maio, Vibra em São Paulo, 11 de maio, tá. Com a presença ilustríssima de João Penca e seus Miquinhos Amestrados e Eduardo do Sec. Nossa Senhora! A gente vai falar mais, hein? Eu fico tão orgulhoso de ter esses caras depois Léo, de tanto pode crer. Tempo, né? Ai, eles estão ali comigo, né? Meu filho junto. Léozinho, você é o máximo, eu sou muito sua fã. Sou seu fã, só isso. Nossa, eu sou mais, pronto, acabou. Vou chamar um intervalo rapidinho, já já a gente volta. Não sai daí não, manda sua mensagem. Beijo. Mua. No penúltimo episódio, Santos Dumont volta ao Brasil e é homenageado. Viva Santos Dumont! Já em Paris, ele cria seu melhor modelo de avião, o Demoiselle. Sábado, 9 da noite. Hora de colocar o pé na estrada e conhecer lindas paisagens. Vamos falar de comida? Sabores incomparáveis. Pena que vídeo não tem como ainda transmitir o cheiro para vocês. Toda a diversidade regional do maior estado do Nordeste brasileiro. E quando você traz a câmera, você está trazendo o povo de casa também, junto com a gente. Uma parceria com a TVE, viajando pela Bahia, toda sexta, 1:30 da tarde. As manhãs da TV Brasil começam com educação. Documentários, cultura, turismo, música, culinária e os biomas brasileiros. Conteúdos da Rede Nacional de Comunicação Pública com a cara do país. Você tem um encontro com o Brasil, aqui na tela da gente. Juntamos os artistas. Minha ideia inicial era criar uma cronologia sonora pro Círio de Nazaré. O processo criativo. Como aquele momento, aquele ambiente me afeta e como eu afeto o ambiente para aquilo ser criado. E a obra. Isso, eu sempre busco elementos que valorizem a cultura popular. Mashup a Brasileira. Conteúdo independente na TV Brasil. Toda sexta, 11:30 da noite. Meus amores, muito bem-vindos de volta a esse programa que leva alegria para suas tardes, faz companhia para vocês. E agora é o seguinte, as minas estão no campo e também na narração. É, meu amor, Luciana Zogaib. Zogaib, como é que é Zogaib? Zogaib. Ai, Zogaib, eu adoro esse nome, Zogaib. Parece quase é gol, Zogaib. Olha lá, vai ser... Tô aprendendo aqui, hein, Lu? Vai ser a primeira narradora dos jogos de futebol na Rádio Nacional e aqui na TV Brasil. Olha, gente, Lu, depois de 90 anos de Rádio Nacional, você vai ser a primeira mulher a narrar um jogo de futebol, é isso? É isso. Que responsa, né? Que responsa. Me conta como é que tá essa sensação pra você. Tá assim, um misto, né, de alegria, né? Muita, muita alegria, muita felicidade, assim, porque foi uma batalha muito grande pra conseguir chegar, né? E assim, aquela ansiedade, né, que dá. Borboletas na barriga. Muitas, né?
E de pensar, assim, não só por ser a primeira, é claro que ser a primeira é legal, você vai entrar para a história e tudo, mas de chegar, né, numa rádio tão, tão importante, né, como é a Rádio Nacional, com... 90 anos de Rádio Nacional, Fátima, olha... A importância da Rádio Nacional para o futebol brasileiro, né, que levou, tem muita ligação com essa paixão do brasileiro pelo futebol. Né? Eu, como carioca também, que levou esse amor aos clubes, dos clubes cariocas para todo o Brasil, né? E pensar que eu vou ocupar o mesmo lugar que Jorge Cury, que Valdir Amaral, que José Carlos Araújo. Então, assim, é uma coisa assim que eu nunca pensei na minha vida. Né? Mas era um sonho seu, de criança? Exatamente. Você descobriu narradora. Então, não era um sonho meu. E aí, em algum momento, alguém falou sobre essa questão de referências, né? Eu sempre sonhei em trabalhar com esporte, né? Eu fui atleta, fui ginasta. E cresci também com meus irmãos e meu pai, que gostavam muito de futebol. Cresci nos estádios de futebol. Então, eu sempre quis mesmo isso para mim. Mas eu não sonhava em ser locutora, porque eu não via nenhuma mulher como locutora. Para mim, isso era uma coisa que nem passava pela minha cabeça. E quando eu comecei a trabalhar com o jornalismo esportivo, meu sonho era ser ponta de rádio. Era ficar atrás do gol, era aquela coisa ali. E cresci ouvindo muito isso, né? E quando eu fui fazer isso pela primeira vez, a pessoa que me levou, no primeiro dia ela me perguntou, você trabalhava em qual rádio? Eu falei, não. Nunca fiz rádio. Ela já é meu primeiro dia. Aí ele falou assim, mas cara, meu sonho é ter uma mulher locutora. E eu encontrei essa pessoa. Nossa. Eu falei, cara, não, mas eu falo até hoje, esses dias, né? Porque é uma pessoa que eu tenho muito carinho. Eu falo, você é meu guru, porque você me abriu a mente para uma coisa que eu jamais tinha pensado. E aí, dali, eu falei, primeiro deixa eu realizar esse aqui, né? Que eu quero ficar aqui, entrevistar, eu sou a ponta. E comecei a fazer ali a cobertura, né, dos times do Rio e tudo. E aí, no ano seguinte a isso, veio um concurso, né? Que um canal de televisão fez um concurso para escolher uma narradora para narrar a Copa do Mundo da Rússia, na ocasião. Uma narradora, um concurso narradora, já era para mulher mesmo, tá? Aí eu falei, bom... Esse coroa, 30 anos de rádio, disse que eu sirvo para ser locutora, eu vou me inscrever, né? Só que eu não narrava, eu era repórter. E aí eu peguei meus colegas, que a gente trabalhava junto, vamos fazer essa gravação e tal, como é que é? Mas, cara, eu tenho que ter um bordão, né? Eu tenho que ter um... Tem um bordão. Como é que você fala o tempo está acabando? Como é que você fala? Então, aí eu criei, né, um bordão que é... Qual é? Deu onda. Deu onda? Quando a bola entra... Deu onda, é uma onda, é uma onda. Dá uma onda, nossa, legal, né? Deu onda. Dá uma alegria. E aí eu fiz aquilo, né, de uma forma assim bem, bem caseira ali, a gente mandou essa gravação e eu fui selecionada entre as finalistas daquele concurso, que inclusive as minhas companheiras estão brilhando muito também por aí, a Renata Silveira. Exatamente. A Renata, fomos finalistas, eu, Renata, Isabelle, Natália, que estão todas todo no grupo lá. E eu fiquei no rádio, porque durante tudo isso, a vida acabou me levando para outros caminhos, né? E vocês estavam falando muito aí de mudar, né? Eu não fui muito de mudar. Eu trabalhei 24 anos na indústria farmacêutica, ainda trabalho. Vou sair agora, vou fazer minha transição de carreira agora, nesse momento. Bom, já foi treinando uns nomes bem complicados. Meu pai, ele trabalhou muitos anos e naquele momento ali que eu estava saindo, entrei na faculdade, não era bem aquilo que eu queria, mudei de faculdade e tal. Eu entrei no universo da indústria farmacêutica e foi muito bom para mim. Eu me desenvolvi como pessoa, como profissional, construí minhas coisas. E botei esse sonho numa caixinha. Eu estou dizendo agora que eu estou me divorciando, né, da indústria farmacêutica. Ai, que susto! 24 anos. Não, da indústria. Jura, falei, agora? Nossa! Em primeira mão aqui, não sei se censura, quer dizer pro meu marido que eu estou, não quero mais saber de vocês. Vocês estão me divorciando dessa carreira, né? Porque eu reencontrei o meu amor de adolescente e vou viver desse amor agora, né? E como é que faz essa sua participação aqui na TV Brasil? Então, eu venho para me juntar a um time, né, que já tem outra as mulheres também, tem a Marília, tem a Verônica. Uhum. Toda Marília time... Rigoni, que está aqui isso, com a gente. Isso, exatamente. Também, então, eu vou me juntar ao time de esportes aqui na TV. Eu vou fazer a participação nos programas, né, no estádio, que é um programa diário, às 6h30 da tarde. Também aos domingos, no Mundo da Bola, eu vou participar também, eventualmente. Que bom! E, em breve, a TV Brasil também tem a proposta de trazer mais conteúdos de esportes femininos, né?
E eu vou ser a locutora desses... Gente, deu onda! Vai dar muita onda! Deu onda! Agora vou tirar onda, vai dar onda. Vem na minha onda, eu fazia rádio, né? Então vem na minha onda, nas ondas do rádio. Era essa a brincadeira. Agora, como é que é assim, uma narradora, às vezes, quando eu fico pensando assim, a gente vê tanto, né? O homens, assim, o Galvão, né? Que é nosso... A gente escuta tanto. Como é que é assim, de repente, quando o teu time tá jogando... E aí tá perdendo, aí faz um gol, aí deu onda! Sei lá, como é que você segura essa onda? É difícil, né? Mas assim, a gente vai aprendendo, né, a lidar com isso. Eu, de fato, eu acho até gozado porque a maioria das pessoas não diz, né, o seu time. E antigamente era muito comum que você não soubesse qual era o time do... Só que com o advento da internet, né? Então, desde sempre eu assumi meu time, porque eu falava assim, cara, mas como é que eu vou fingir? A pessoa vai botar meu nome lá no Google, vai ver uma foto minha, porque em algum momento antes eu vivi no estádio, eu vestia a camisa. Claro. Eu escrevia em blogs de time, de esporte. Que é o Fluminense, sim. Claro. Uma vascaína. Aqui temos uma vascaína aqui, Fátima. Quando eu lia do adversário, eu procurava ler com muita alegria, com muita empolgação, pra ninguém achar. Não tem essa, né? Não tem essa parada? Não tem? Neurótica. A gente fica um pouco. Mas assim, aí eu tentei levar para o lado mais profissional possível. Mas, mas assim, muito porque também eu gosto do futebol. Eu gosto. Acima de tudo está o esporte, né? É, claro. Assim, eu narrei recentemente a semifinal do Fluminense, classificando para Libertadores. E eu narrei assim, eu não sou Fluminense, mas é como se eu fosse. Porque aquilo ali me empolga, né? Assim, então eu fazia rádio aqui, uma rádio que cobria os quatro do Rio. Então... A gente tinha muito isso quando vai jogar com os times de fora. O foco eram os times do Rio, era mesmo torcer para os times do Rio. Então, eu para todos eles, e você vai encontrando, né, coisas que vão realmente te trazendo, claro, aquela identificação com aquela situação. Né? Agora, Lu, a gente está falando de uma paixão, né? Que futebol, vamos combinar, que é uma paixão, né? E isso mexe com muita gente. Eu queria saber de você, assim, quando você entra no ar, na rádio lá, eu meio que estou sabendo, assim. Então, é uma pergunta para você elucidar aqui para nós todos. Eu sei que você é mulher, assim, você sofre de vez em quando essa paixão negativa também dos haters, dos comentários, assim, sim, porque você é mulher. Parece que quando você dá o bom dia, boa noite, boa tarde, sei lá vem uma... É um preconceito, assim, no rádio, né? Menos, né? No rádio, a gente tem uma distância. Então, os ouvintes ligam, mandam as mensagens, aquilo passa por um certo filtro e só vai pro ar as coisas legais, assim como na televisão, que às vezes... Mas eu faço também a internet, né? Eu também trabalho para um canal de YouTube. E ali, uma das coisas que eu preciso fazer é interagir com aquela audiência, né? Ler as mensagens, a galera gosta disso. Qual a diferença de ver um jogo na televisão e ver um jogo num canal de YouTube? Porque o cara vai falar meu nome, a pessoa vai... Eu tô ali lendo o tempo todo aquelas mensagens, e isso realmente é um problema, assim, porque, infelizmente, né, ainda há uma resistência muito grande ao trabalho, principalmente da narradora, porque as mulheres foram se inserindo nesse meio esportivo, primeiro como apresentadoras, depois como repórteres, depois como comentaristas, e agora chegaram as narradoras, as últimas, né? E... Está sendo muito difícil, assim, porque em alguns momentos as ofensas vão desde vai lavar louça. Nossa. Ai, gente. Que preguiça. Até coisas assim muito piores mesmo. Não dá nem pra gente pronunciar aqui. Não. Mas assim, isso em algum momento te desconcentra. Claro. Desconcentra. Claro. O objetivo é esse. E aí, exatamente. E aí, às vezes, eles pagam o superchat pra te mandar uma mensagem que quando você vai ler são aquelas pegadinhas, né, de nomes duplos, que você... E, às vezes, eu respondo, porque aí eu também entro numa de... Bom, legal, ó, você mandou aqui, obrigado pelo superchat, valeu pela grana, mas eu não vou ler a sua mensagem. Vou aproveitar para te mandar a mesma mensagem que estão me mandando aqui. Você deve estar com tempo. Vai lavar uma louça, poxa. Meu marido lava a beça lá em casa para eu poder estar aqui. Mas fiquei minha mão aqui lavando louça esse final de semana. E aí a gente brinca, mas assim... Isso realmente, assim, em alguns momentos choca, em alguns momentos te derruba. É claro. Emocionalmente. E até eu tenho buscado uma ajuda também psicológica nesse sentido, porque, assim, aí entrou a questão do bordão. Aham. Porque aí ficou assim, bom, pô, até que ela narra bem, né? Até que ela narra legal, mas, pô, esse bordão aí nada a ver. É surf? Ai, gente. Aí começou. Aí eu fui fazer um jogo grande, que tinha o YouTube ali, 1 milhão de pessoas acompanhando, né? As mensagens estavam muito. Nossa. E aquela semana eu sofri muitos ataques nesse sentido.
Então, assim, tipo, você é legal, você é mulher, você quer narrar, até que você narra legal, mas é um bordão, não. Grita só o gol. É, porque eles têm que dar alguma sugestão. Eles têm que sempre dar uma opinião, né? É. Mas por que que você não fala gol primeiro? Mas, cara, assim... Eu quero falar como eu quiser. Você fala como eu quiser. Eu, hein? Por que que você não usa o bordão de alguém que já foi? Porque eu quero ser original. Porque eu não quero usar o bordão de ninguém. Fátima, você sofreu também alguma dessas? Ah, nada assim, né? Hoje em dia a gente... A Fátima, quando foi pro esporte, já tinha um, né? Já era um outro momento. E eu acho assim, a gente pode se dar o direito, até então, né? Agora no YouTube, como você disse, vamos fazer diferente, mas... de ficar lendo comentário, entendeu? Você é exposta a isso, exatamente, né? Exatamente. Eu adotei uma nova tática. Para eu não passar por isso. Porque quando isso me atrapalhou, no momento de eu perder uma concentração, perder uma substituição, perder passar uma informação errada das que eu tinha, porque aquilo me mexeu com a minha cabeça, bom, aí agora já está me atrapalhando. Então, não vou ler mais. E como é muita gente mesmo comentando, eu mando um beijo pro Manuelzinho lá do Paraná, que ele tá lá me vendo e não tem Manuelzinho nenhum, mas é só para poder... Eu não ler aquilo e não aquilo momento. Não me... É claro. Naquele momento me atacar. Já te pediram para dar alguma informação que não tem nada a ver com futebol no meio do tipo assim, e daqui a pouco você vai ver, cara, minha encontrou tufão e... Tem que dar o foguete. Não, e é muito difícil, né, assim, porque o ao vivo num jogo de futebol, o improviso, né, também acontecem coisas que inusitadas, né, então você tem que estar muito preparado ali para tudo, né, para tudo que não pode... Não tem ensaio, né, não tem. Como a gente falou, tem, né, estudo, tem preparo estudo, muito, mas não tem, acabou, deu um raio, começou raio, vai ficar uma hora o jogo suspenso, você tem que ficar uma hora conversar, falar assuntos aleatórios. Né? Paro, eu fiz comentar futebol. Eu sei, sim. Fui pro SBT, eu tava assim, fazendo na CBN, aí eu me deparei fazer jogo no tubo, o narrador em São Paulo e eu comentando do Rio, vendo pela televisão. Nossa. Jogadores estrangeiros falam, como é que fala o nome dessa pessoa? Você na Olimpíada, eu fico pensando, como é que fala o nome da criatura? Fala com convicção e seja o que Deus quiser. Olha, dica de Fátima Bernardes, Fátima, fala com convicção. Fala aí, Mas aí, quando eu fui, o Sport TV me convidou, mas era muito trabalho. Eu praticamente tinha que parar de cantar se eu fosse trabalhar como comentarista, porque eram 30 jogos por semana, por mês, né? Todo dia tem jogo de... Enfim, segunda divisão, primeira divisão e tal. É muito nome. Aí eu fui para o SBT fazer lá, com o Zete, com o Elia Júnior, com o Paulo Andrade, que é o que está chegando na Globo agora. A gente fizemos a final do Campeonato de São Paulo e fizemos seleção brasileira e tal. Eu fiquei trabalhando. Tinha debates que eu ia na rádio e ficava todo mundo me gongando, né? Porque você não sei o quê. Eu falo, escuta, eu não sei se vocês já começaram no auge, mas eu sou iniciante. Aí vinha outros jornalistas esportivos, porque agora estão chamando cantor para comentar. Eu falo, eu sou formado em jornalismo, isso não que isso significa alguma coisa, mas parece que há um preconceito. E aí na torcida de futebol, xingam os jogadores, xingam todo mundo. Não só somos mulheres, nós sofremos mais, mas os homens mas também sofrem. Mas... Porque a suposição, e eu quero te colocar isso, é que se você racismo, né, não gente? Foi jogador, se você não está em campo e não entende como é que a bola chegou, a velocidade que ela chegou, se dava para bater de primeiro ou se tinha que matar, se você não tem um domínio da vivência do campo, você não tem autoridade para falar. Como se ser comunicador né, não fosse uma vivência por si claro. Só. Claro, sim. Né? Você não tem que ser um ex-jogador para poder... E muitas vezes o ex-jogador tem essa vivência, mas ele não consegue se comunicar, né? Então fica realmente difícil. Mas é isso, é quando começa a falar... Começa assim, mas agora esse canal já está querendo lacrar, agora já está querendo bater o mundo. Fiore Gigliotti, você lembra do Fiore Gigliotti, que era abre-se as cortinas e começa o espetáculo? Era um narrador clássico de São Paulo. Eu cheguei a fazer jogo de Copa do Mundo na rádio com ele, em São Paulo e tal. Ele nunca jogou bola na vida dele. Era pra quê? Era um jornalista, um comunicador. Sabe, claro. Eu só digo uma coisa. Tudo que é novo gera comentário, que gera estranheza. O público, de uma grande maneira geral, é conservador. Isso é bom. Exatamente. Exatamente. Causar estranheza então, é bom. É isso. Quando você chega... Você causando... provoca alguma reação. Mas daqui a pouquinho aquilo acomoda. Sim, sim. E aí, infelizmente, é um outro que está chegando. Você já não vai ser mais a mais recente, a novidade. E aí vai. E a bola da vez vai ser outra. Mas a bola da vez agora é você. O importante é que está dando onda. Gente, eu quero ir lá no seu jogo. Já deu onda, gente. Já deu muita onda. Quero ir lá que
Você tem mais aqui, olha, arrebentar nessa onda, garota. Futebol é coisa de mulher também, também. Sim. É. Inclusive pra jogar. É isso aí. Fica aí que o intervalo é bem rapidinho de moda. Manda sua mensagem que agora vai entrar interatividade no último bloco. Beijo. Mua. Hoje, em um milagre... Celinha, escuta. Vamos soltar suas mãos, mas você tem que se acalmar, tá bom? Um menino comove Demir. Filho, filho. Chegamos. Chegamos, chegamos. Soltem ele, soltem, tá tudo bem, não se preocupem, ele não vai fazer nada. Mamãe, por favor. Mamãe, mamãe. Não toquem nele. Doutor, sabe de algo o que aconteceu? Eu acho que ele caiu. Mamãe, eu tava perdido, mamãe, eu tava perdido. Tudo bem. 8 da noite, na TV Brasil. Olá, eu quero convidar você para a nossa sala de notícias. É o Repórter Brasil com tudo o que acontece no dia, no país e no mundo. Política, economia, as condições do clima. Nós temos um compromisso com temas diversificados e especial atenção à prestação de serviço e reforço da cidadania. Os principais fatos da sua região com o olhar das emissoras que fazem parte da Rede Nacional de Comunicação Pública. Não perca o Repórter Brasil, às 7 da noite. A tela que te coloca dentro da sala de concerto. Conjuntos musicais se apresentam em espaços onde a música reverbera. Partituras aqui na TV Brasil. A tela da gente. A história da escravidão no Brasil sempre é contada com um fim. A abolição. Só que essa história não foi bem contada. O epistemicídio, ele chega antes da bala. Primeiro você mata uma história e depois você mata fisicamente também. Para nós, negros, o passado não acabou. Uma produção independente realizada no Rio Grande do Sul. Voz da Pele. Toda quinta, 9 da noite. E a gente tá de volta, e esse é o nosso momento da nossa interatividade, que eu amo de paixão. E a primeira é uma mensagem de vídeo. Vamos ver, por favor. Ah, olá. Querida. Cadê? Oi, Léo, passando aqui para te deixar um beijo enorme. Você tá aí falando da sua carreira linda, da sua história. E eu daqui muito feliz de fazer parte da sua vida. Você é meu irmão. A gente segura na mão do outro sempre que precisa, né? E você tá aí super bem acompanhado da Fátima, que eu também adoro e que também faz parte da minha história. E a Cissa, então, nem se fala, a gente já riu muito juntas, já chorou muito juntas também. Eu amo todos vocês. Beijo grande. Ai, Lilia Teles, querida, linda, né? Ai, muito linda. Nossa, sou amiga também, né, Fátima? Muito, muito. Ai, né? Amanhã vamos assistir o show do Rich e do... Lilinha, beijos, beijos. Lilia, obrigada. Olha, até eu fiquei emocionada. Eu tenho uma passagem com a Lilia tão boa. A gente foi convidado para participar do Saia Justa. Eu já não fazia mais. E fomos a Goiânia. E na saída, no dia seguinte, a mãe dela fez um almoço para a gente na casa, assim. Era uma quantidade de comida absurda. Goiana. Goiana, com 7 Recebe irmãos muito ali, bem. Né? E aí eu me senti parte da família. É isso que ela está falando. Mas a Lila tem isso mesmo, né? Isso que ela está falando é verdade. Você é irmãozinho dela, ela te ama. A família, os irmãos, todo mundo me acolhe como alguém da família. E eu tenho um orgulho enorme de ter uma irmã como ela. Eu também. É maravilhosa. Lila é um acolhimento, incrível. Nossa Senhora. Bom, gente, vamos ao nosso momento de interatividade? Eba. Vamos lá. Primeira, Rodrigo Becker. Que delícia ver o Sem Censura, que o Sem Censura ressurgiu em tão boas mãos como as da Cissa. Obrigada. E com tão bons debatedores como o Hugo. Rodrigo. É a TV pública de alta qualidade e de graça. Isso aí, Rodrigo, arrasou, né, Hugo? Boa, nossa. Obrigada, Rô. Lucinete Gomes, vendo e adorando. O programa tá massa hoje. Que bancada é essa? Tão bom ver Léo Jaime relembrando a amizade, parceria com Cazuza nesse dia que seria seu 66º aniversário. Obrigada, Lucinete. Salve, Cazuza. Vamos à próxima, por favor.
Giza Portillo, esse programa é viciante. Dá onda, né, Giza? Dá onda! Trabalhando no computador e vocês na outra tela. Bom demais. Ô, Fátima, dá umas dicas pra quem já passou dos 40 e tem a maior vontade de aprender a nadar. Não me sinto velha, mas na piscina, com toda a criançada nadando a valer, fico desconfortável. E aí, Fátima? Olha, tem alguns lugares que tem aulas para as pessoas que estão começando fora da idade habitual, né? Eu acho que seria o ideal, né? É, acho que não precisa chegar ao ponto de ter um professor particular para você conseguir. Mas se você tem um espaço, às vezes tentar um horário, até sugerir mesmo, né? Às vezes tem um clube, alguma coisa, sugerir um horário e um professor para adultos. Para adultos, pra exatamente. Adultos. É super... Olha, tem muita gente que aprendeu a nadar. Eu recebi muitas mensagens assim como a dela, dizendo que começaram a tentar depois. Porque não é fácil, né, gente? Não. Mas assim... Mas é possível. Mas é legal e é saudável. É porque é o melhor exercício para adultos, nadar, para todo mundo, toda a vida. Falar, mas... Esses dias eu fui ver o Leandro Hassum, no show dele, espetacular, ele falou... Eu agora entrei numa aula de balé em Miami por sua causa. Legal. A melhor coisa que você pode ouvir é que todo mundo pode, qualquer hora do dia, da noite, da idade, não importa. Você pode fazer o que você quiser. Se permita, né? Não tem que se comparar com o jovem e tal. Eu não vou ser bailarina, o Leandro Hassum não vai ser bailarina. Não, mas a minha aula termina 10 minutos antes de começar das crianças, porque elas chegam, sabe? Elas chegam às 9, elas chegam às 10 pra gente poder esvaziar, exatamente. Porque isso é verdade. Eu queria aproveitar só para agradecer ao Márcio Sternick ter liberado a Lília Teles para essa mensagem tão amorosa e tão calorosa para nós. Muito obrigada, Márcio. Lindo. Próxima aqui é a Leia, a terapeuta. Sem censura, ressaltando a importância do ressignificar a vida sempre. A busca do sentido de existir precisa ser atualizada constantemente. Uhum. É isso, Leia. Muito obrigada, muito obrigada. Nossa próxima interatividade, Heloísa Calil. Gostaria de deixar o meu beijo carinhoso a todos os convidados de hoje no programa. Principalmente meu carinho especial para Luciana Zogaibe, melhor narradora esportiva do país. Deu outra! Ela que foi minha amiga de ginástica olímpica. Olha que legal! Nereu, me escuta hoje. O Nereu Reis, de Belo Horizonte. Sempre fui fã da música do Léo Jaime. Marcou muito a minha adolescência nos anos 80, principalmente com duas músicas, A Vida Não Presta e As Sete Vampiras. Ah, Nereu, a sua é a minha. Obrigado, quem Nereu. Nunca, né? Quem nunca, né? O José Elias, de São Paulo. Léo Jaime, quem são as sete vampiras? Não dá pra contar, né, Léo? Não tem tempo pra contar, abafa. Gente. Abafa. Eu prefiro não comentar. Olha, tem uma que chama Menina Veneno. Você acabou de falar do hit. Nossa, olha, cada vez que a Fátima mudava o cabelo, eu imitava. Olha. Sabe que a pena era quando a pessoa tava com o cabelo grande, assim, tudo aí, eu cortava ou o contrário. A pessoa, mamãe, acabei de fazer o cabelo igual o seu. Ai. Gente, olha só, eu podia ficar aqui mais de duas horas, a gente está chegando no final, não é? Vamos. Não passa rápido. É, mas eu fiquei muito emocionada, muito agradecida. Foi Fátima, lindo. Muito obrigada. Parabéns. Ai, muita luz. Que você continue recebendo beijo. Esse carinho e com essa alegria e encantando quem está em casa. Muito obrigada, viu? E muito sucesso na nova empreitada, no novo desafio. Obrigada. Manda beijo pros meninos todos, tá, meu amor? E um beijão pro Túlio também, que eu tenho maior admiração, nosso deputado. Lulu, obrigada. Muita luz na nova caminhada, obrigada, tá? Obrigada. Já deu muita onda, garota. Já rolou. Ficou, né? O convite pra galera escutar, né? Vou estrear no dia 14. Por favor. Na estreia, na abertura do Campeonato Brasileiro. Vou narrar o jogo do Flamengo. Já tá definido. E vai ser uma transmissão toda feminina, porque vem mais mulheres também pra reforçar o time aqui. Isso aí, minha garota. Boa. Meu Leozinho. Obrigado, te amo bem, daqui até também, o infinito, amo, tá? Viu? Uma das vampiras sou eu que eu sei. Bom estar aqui. Minha cintia linda, obrigada pelos ensinamentos, obrigada. Imagina. Por você, linda, muito obrigada. Obrigada pelo convite, pela abertura de sempre. Obrigada, meu amor. Me ouvir, né, dar não, você, mas é por favor, aprendizado. Hugo, tem estreia? Tem estreia, estreou hoje nos cinemas um filme lindo chamado Domingo à Noite, que eu tô no elenco com a Marieta Severo. Vamos. Nossa, assistir. Elencaço. Muito, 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 muito emocionante. Tô rapidinho assim no filme, mas tô não lá. Faz mais, tá lá. E dia 12 de junho, querido Evan Hansen, estreia nos teatros aqui no Rio de Janeiro. Nossa, mas ele tá bombando! Eu amei o programa de hoje, valeu, gente. Eu volto no mesmo horário, sempre conto com você. Até amanhã, um beijo, aproveita a sua noite muito, dá muito beijo, tá? Um beijo, obrigada por tudo. Beijão, até amanhã!
cultura e toda a diversidade em forma de conteúdo.